Fala nação, muito boa tarde a você que está ligado, ligada aqui na Fla TV. Está começando mais uma super transmissão e hoje é dia do nosso time feminino sub-20 entrar em campo aqui na Gávea para mais uma rodada do Campeonato Brasileiro da categoria sub-20. Daqui a pouquinho tem clássico pelo Brasileirão Feminino sub-20, daqui a pouquinho Flamengo e Botafogo se enfrentando pela terceira rodada do Grupo C. Flamengo está na segunda posição nesse momento por conta da vitória do Fluminense e está buscando a vitória hoje para retomar a liderança. Mengão, que tem 2 jogos e 2 vitórias, 2 goleadas, está muito bem na competição e está buscando mais um triunfo, mais 3 pontos para seguir 100% e seguir bem nesse torneio. Obviamente eu não estou sozinho nessa, estou muito bem acompanhado. Aqui comigo ao meu lado, ela, nossa comentarista Marina Damas, que vai trazer as suas primeiras informações e a análise também desse duelo. Marina, seja bem-vinda. Muito boa tarde. O que esperar desse jogão? É clássico pelo Campeonato Brasileiro Sub-20. Mengão buscando esse título também. Mais um para o nosso Sub-20. Seja bem-vindo e muito boa tarde. Boa tarde, Thiago. Nação Rubro-Negra, exatamente. Mais um título aí para nossa base. E um título a nível nacional. A gente teve a Copinha ano passado conquistando em cima do Botafogo. Então a gente já vai falar mais sobre isso. Mas eu acredito que vai ser o jogo mais esperado dessa competição e o mais difícil também. São as duas equipes que vêm duelando recentemente aqui no cenário do futebol carioca, não só no sub-20, mas no profissional também, vencendo o adversário que a gente mais tem batido de frente, né? Tendo boas atuações, mas ao mesmo tempo também tendo algum tropeço ali, de certa forma. Na Copa Rio, ano passado, a gente se enfrentou no turno, né? Vencemos por 5-0, o Flamengo teve domínio total aqui na Gávea, mas na mesma Copa Rio, na final, a gente empatou, acabamos perdendo nos pênaltis. E aí, o Flamengo, logo em seguida, teve a final da Copinha, Flamengo e Botafogo conseguiu vencer esse título a nível nacional, primeira edição da Copinha, Flamengo campeão. E nas últimas temporadas, até fazendo um balanço, né, de Flamengo e Botafogo, e aí considerando os jogos de 2023 e os jogos de 2022, foram 6 jogos, né, ao total, 2 jogos valendo o título, um deles o Botafogo acabou vencendo, que foi, acabou vencendo nos pênaltis, né, empate no jogo no tempo regulamentar, que foi na Copa Rio. E a Copinha, que o Flamengo acabou vencendo por 2-2, 3 vitórias para o Flamengo, 2 empates, 1 vitória para o Botafogo, sendo que um desses 2 empates também valeu classificação para a final, que foi em 2022, o Botafogo acabou avançando. Ou seja, é um confronto bem equilibrado e que eu acredito que atualmente seja a maior rivalidade e os times que mais vêm batendo de frente, Flamengo e Botafogo, como eu disse, não só no profissional, mas também aqui na base. É verdade, então. Sempre ótimas partidas, grandes jogos. E a gente vai esperar mais um super duelo daqui a pouquinho. Mas, claro, com vitória do Mengão, que o Mengão possa vencer mais uma na competição. Quem está junto com a gente, mas no campo de jogo, é a nossa repórter Júlia Corson, que vai trazer as primeiras informações. Então, Júlia, seja bem-vinda. Muito boa tarde. Como é que está o clima por aí? Conta aí pra gente, Júlia. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, Marina. Boa tarde, nação rubro-negra. Olha, eu conto que o clima tá quente aqui, viu? Não só pelo clássico, né? Que sempre esquenta o clima aqui no campo, mas também, de uma forma geral, aqui na Gávea tá muito quente. São Pedro mandou o sol com tudo aqui para assistir a esse jogo aí, esse clássico do futebol feminino sub-20, como a Marina falou, né? É atualmente a maior rivalidade, né, dos times do feminino. Então a gente viu aí as últimas 2 grandes decisões foram entre Flamengo e Botafogo e hoje promete ser um jogão. Falando um pouquinho da escalação, vocês estão conferindo a escalação no rodapé, vocês vão se aprofundar um pouco mais, mas queria já contar aí que o Flamengo vem com força total, né, com exceção da Kailane Melo, que ela subiu pro profissional, vai estar no profissional porque a Jenny tá com dengue, então ela não vai poder jogar o jogo, então entra a Kailane Melo no lugar dela. Inclusive, a gente aproveita para desejar melhoras para a Jenny. E também a Laysa, que agora está integrada ao elenco do profissional, só vai descer, apesar dela ter idade, né, para completar aqui o sub-20. Ela agora, a partir de agora, só desce realmente em jogos pontuais, provavelmente em decisões e tudo mais. Então, fora a Kailane, então, o Flamengo vem com força total e hoje promete mais uma vez. Daqui a pouquinho eu volto com mais informações. Fla TV é mais Flamengo para você. Enquanto isso, a gente vai acompanhando imagens da chegada das atletas recuperadas, né? Agradecendo a nossa Júlia pelas informações também, atualizando aqui a situação
do nosso time feminino sub-20. Chegada das atletas, que é sempre bacana acompanhar, né? Alegria também das nossas atletas. Kathleen, confiança também. Desceu ali a Ana Papel, aí a Dio com a caixa de som, responsável pela música. Então, quer dizer que é a nossa lateral esquerda, né, a Dio? Estilo também de estilo. Óculos escuro também, né? Muito calor. Mariana no fone, da equipe. Mais concentrada. Nossa Mariana, camisa número 7. Todas as meninas aí super concentradas, porque hoje é clássico e, como eu falei agora há pouquinho, né? É o jogo que, pra mim, é o jogo mais difícil dessa competição. Vamos nessa. E olha só, o Nação Sócio-Torcedor tem benefícios pra você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. Programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo, quer fazer parte do seu dia a dia, com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto, na compra de ingressos temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio-torcedor do Nação. Quando você vai vendo imagens aqui da Gávea, onde a bola vai rolar em instantes às 15h, e você vai acompanhar Flamengo e Botafogo. Vamos contar um pouquinho como é que funciona o regulamento desse Brasileiro Sub-20 feminino. São 20 equipes divididas em 4 grupos de 5 times cada. Os confrontos são entre grupos diferentes. O Flamengo está no grupo C, junto com Fluminense, Cuiabá, Fortaleza e o JC Futebol Clube, e vai pegar os times do grupo D, né? Já está pegando os times do grupo D. Os dois melhores se classificam para a fase mata-mata e temos aí a tabela de jogos da terceira rodada também. Classificação do grupo do Mengão, que é o grupo C. Vamos conferir aqui os jogos dessa rodada. Cuiabá 0, Cefama do Maranhão 1, jogo que já aconteceu. Fortaleza e UDA de Alagoas também, um jogo que vai acontecer hoje também, dia 14. Amanhã vai rolar a JC Futebol Clube contra o Minas Brasília, time do Distrito Federal. Já aconteceu Fluminense 3, Sport 0. Jogo que tirou a liderança do Flamengo, mas o Mengão vencendo retoma a liderança pelo saldo de gols. E Flamengo e Botafogo daqui a pouquinho na Gávea, hoje. Você conferindo então os jogos dessa terceira rodada. E a classificação, para a gente poder entender um pouquinho como é que está a situação do Flamengo, como já falamos aqui. Fluminense venceu, foi para 9 pontos, está em primeiro lugar. Flamengo em segundo com 6 pontos, Fortaleza em terceiro com 3 pontos, JC está lá na quarta posição com 1 pontinho, Cuiabá não conquistou pontos, está na quinta posição. E a situação é essa, Flamengo vencendo, vê lá como é que está o saldo de gols, 10-9 para o Flamengo. Então, qualquer vitória do Flamengo hoje, seja 1-0, seja placar mais elástico, 1-0 já é o suficiente, Flamengo chegaria a 9 pontos, mas passa aí o Fluminense no saldo. Então, vitória fundamental, né, Marina, para a gente poder retomar essa ponta da tabela, seguir bem ali na liderança, dá mais confiança para a sequência da competição. Além de reassumir a liderança, é um clássico, e principalmente se tratando de um campeonato brasileiro, agora uma competição a nível nacional. A vitória hoje é fundamental, essas duas equipes que estão batendo de frente aí nas últimas temporadas, então vai ser muito importante. Só fazendo um balanço aí, a gente ainda está no começo de competição, hoje é só a terceira rodada, mas o Flamengo e o Botafogo vêm com os segundos melhores ataques da competição, apenas atrás do Internacional e da Ferroviária, que tem 12 gols marcados cada equipe, o Botafogo tem 11, o Flamengo tem 10, e o Flamengo tem a melhor defesa ao lado do Botafogo, não sofreu nenhum gol até agora, está com a defesa totalmente intacta, o Botafogo sofreu um gol, mas também mostra que é uma defesa sólida nesse começo de competição. Como eu falei, são dois jogos só, né? Tá muito no começo, mas é importante você já seguir nessa reta de competição, seguir aqui em frente sem sofrer gols. Hoje a meta do Flamengo, é claro, é vencer, se puder não sofrer gols, melhor ainda. Show de bola, Marina Damas com a gente, Júlia Corson no campo de jogo. E eu quero trazer um recado para a Nação, porque a Fla TV Mais é a plataforma de streaming oficial do Flamengo, com transmissões ao vivo, programas históricos e muito conteúdo exclusivo para você viver ainda mais um Mengão no seu dia a dia. E o melhor, quem é sócio-torcedor do Nação tem uma assinatura grátis inclusa no plano. Acesse flatvmais.com.br ou leia o QR Code ao lado e comece a curtir a Fla TV Mais. Falamos aqui um pouquinho de tabela, de classificação, como é que está o Flamengo no torneio. Marina já citou que
marcamos muitos gols nessa competição. O Flamengo goleou nos dois primeiros jogos, venceu o DA por 6-0 aqui na Gávea e 4-0 fora de casa, venceu o Minas Brasília. Vamos ver primeiros gols aqui contra a União Desportiva Alagoana, a UDA, 6-0 que foi aqui na Gávea. A gente roda aqui na Fla TV. Um jogo de muitos gols, né? Era estreia, competição, então um jogo que teoricamente você imagina que é um pouquinho mais tenso, mas era friozinho na barriga. Aquele friozinho na barriga é natural. Teve estreia de meninas de contratações para essa temporada, mas a gente está vendo aí o primeiro gol por todos os ângulos, né? O gol da Duda Rodrigues, ela que marcou o hat-trick nessa partida, foi super importante para o passe espetacular. Foi da Mariana, dentro da área, já achando a Duda Rodrigues. Um jogo importante, como eu falei, para o Flamengo já começar com o pé direito e já conquistar esses 3 pontos, que são fundamentais, né? Se tratando de uma competição que só os dois primeiros times de cada grupo avançam, os dois melhores de cada grupo avançam. O segundo gol foi da nossa Mariana. A gente está vendo aí na imagem. Um gol que ela... Dá aquela escorada, né, depois do passe. Passe da Letícia, né, conduziu ali pela intermediária, tocou pra Mariana e no cantinho a Mariana marcou o segundo gol do Flamengo, como a gente viu nessa partida, 6-0, né, um placar bem elástico. Os dois primeiros gols foram marcados no primeiro tempo, aí foi pro intervalo vencendo por 2-0, no segundo tempo o Flamengo ampliou, marcou mais 4, teve esse gol da Gica, girou, banou bonito ali, o passe da Dio, tentou a finalização, a bola acabou sobrando para a Gica e ela, nesse meio giro assim, né, finalizou, conseguiu concluir o terceiro gol do Flamengo. Gica que, como a gente já viu ali na escalação, passando pelo rodapé, é titular na partida de hoje. O quarto gol foi de novo da Duda Rodrigues. A Mariana entrou na área, deu um ótimo passe para a Duda Rodrigues, nossa camisa 11, marcou o quarto gol no jogo. O segundo dela, né, ela que marcou hat-trick nessa partida. A gente tá vendo aí também por todos os ângulos, Duda Rodrigues que foi titular nesse jogo, vai ser titular também na partida de hoje. O quinto, a Ana Papel tentou, a Ana Papel tinha entrado há pouco na partida e ela tentou a finalização, acabou não conseguindo ali, não pegou muito bem e a Pimenta deu um toque sutil, marcou o quinto gol do Flamengo. A gente tá revendo aí, ó. Ana Papel, que é uma das grandes contratações também para essa temporada 2024 aqui na base. O Flamengo que se reforçou não só no profissional, mas também aqui na base. Trouxe várias meninas com passagens por seleção brasileira. Então, realmente, que é um time muito forte, além do esqueleto que já tem da temporada passada. E o sexto gol, essa bola que sobrou para Duda Rodrigues. E ela marcou o hat-trick. Flamengo 6, UDA 0. Saldo de gols também é um quesito muito importante nessa competição e a gente viu isso no ano passado. A gente, infelizmente, acabou ficando de fora, mesmo tendo um número de pontos alto, comparado então ao grupo D, era uma diferença de 20 pontos, né, para o time que se classificou com 8, a gente ficou com 28 pontos no nosso grupo C, mas infelizmente por conta do saldo de gols a gente acabou não se classificando. Então a gente sabe o quanto que o saldo de gols é importante, a gente vai fazer de tudo para fazer placares ampliados, né? E ano passado, lembrando, é claro, que no grupo C, o Flamengo jogava com o Fluminense e com o Botafogo no mesmo grupo. Então, eles não se enfrentavam, né? Não tinha essa questão do confronto direto. Só passavam dois, o Fluminense e o Botafogo acabaram passando, o Flamengo não, por conta do saldo de gols. Enfim. Mesmo sendo um saldo espetacular. Mesmo sendo um saldo muito bom, mesmo sendo um número de pontuações muito bom, esse ano a gente está, óbvio, querendo, almejando muito esse título, né? E, claro, a gente precisa ficar entre os dois primeiros colocados. Perfeito, Marina. Então, hoje é um jogo fundamental para o Mengão seguir nessa busca, né, da classificação, seguir bem, seguir 100%. Hoje, fundamental vencer a equipe do Botafogo. E vocês de casa já conhecem o Colégio Futuro VIP? É a escola que prepara os atletas da base do Flamengo. Futuro VIP é a escolha ideal, desde a educação infantil até o vestibular. E tem sempre uma unidade bem pertinho de você. Invista no amanhã, matricule-se já, acesse futurovip.com.br e garanta a sua vaga. Nós vimos os gols em cima da UDA, vitória por 6-0 na abertura do Flamengo nessa competição, na estreia do Mengão. E agora vamos ver os gols da segunda rodada, da vitória em cima do Minas Brasília. Foi 4-0 jogando fora e temos os gols aqui para rodar na tela da Fla TV. Vamos curtir? O jogo foi fora de casa, Mengão que venceu aí com os gols da Gica. A
abriu o placar no cruzamento da Ana Donato, na medida ali pra Gica. Mas a camisa 9 abriu o placar. O segundo gol foi da Duda Rodrigues, deu aquele toquinho, muita categoria. Espetacular, ainda no primeiro tempo. Artilheira, 4 gols. A Pimenta também participou da jogada, acertou o lançamento ali para a Duda Rodrigues. Aí já no segundo tempo, perdão, ainda no primeiro tempo, o Flamengo que foi para o intervalo com 3-0. A Ana Luísa bateu o colocado e já na segunda etapa, aí sim, a Núbia marcou, fechou a conta 4-0. Núbia que é uma das cobradoras oficiais desse time sub-20 do Flamengo, ela que também joga lá no profissional. A Mariana sofreu o pênalti e a Núbia pegou, chamou a responsabilidade, conseguiu converter, o Flamengo venceu por 4-0. E falou, eu tô aqui, hein? Tô aqui. Tem que respeitar a nossa Núbia, a nossa zagueirona. Gol aí da nossa Núbia fechando a goleada. Então o Flamengo em 2 jogos, 10 gols marcados, nenhum gol sofrido, tá fazendo uma campanha espetacular até o momento. E agora é o desafio mais complicado até o momento, né, Marina? Acho que depois da UDA, também do Minas, né, claro, com todo o respeito às equipes também, mas agora sim é um desafio pro Flamengo poder já chegar a vencer, somar mais 3 pontos, ganhar aquela confiança a mais, aquele primeiro desafio mais pegado, difícil, a gente pode falar assim. Vai ser o primeiro desafio mais difícil da competição. É óbvio, respeitando as adversárias que a gente enfrentou até agora, o DA, Minas Brasília. Minas Brasília a gente enfrentou, inclusive, fora de casa. Mas o Botafogo é a equipe que vem fazendo frente. Inclusive, no ano passado, na Copinha, com tantos times também fortes, Flamengo e Botafogo que conseguiram chegar à final. Então, estão fazendo a sua história dentro do cenário do futebol brasileiro, aqui na base também. São as duas equipes que vêm medindo esses esforços. Na Copa Rio, né, que agora é o Campeonato Carioca Sub-20, a partir do ano passado já foi chamado de Copa Rio, né? Agora a competição estadual vai ser a Copa Rio para essa categoria. A Copa Rio, o Flamengo, noturno, venceu por 5-0, então, assim, realmente foi uma goleada, um placar muito grande, muito elástico, principalmente se tratando desse clássico. O Flamengo venceu por 5-0, foi muito bem, só que já no último jogo ali da competição, já foi um empate, então você viu que já foi uma coisa mais equilibrada. Na Copinha, o Flamengo venceu por 2-0, mas também foi um jogo equilibrado, então são realmente duas equipes fortes. Óbvio, o Flamengo quer vencer dentro de casa, vai fazer de tudo, e acredito que vem com uma pressão desde os minutos iniciais. Até porque a equipe do Botafogo também é uma equipe que gosta de ter a posse de bola, que gosta de fazer uma pressão, então o Flamengo vai tentar a todo momento fazer aquele abafa ali para não deixar o Botafogo sair para jogar. Equipe já chegando aqui no campo de jogo, o Flamengo com seu manto número 1. E eu quero fazer uma pergunta para a Nação que está junto com a gente. Você conhece o Flachip? É o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele, você tem cobertura 4G e 5G nacional, melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. Tudo isso a partir de apenas R$30, com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você ter o seu também. Tá aí o QR Code, todas as informações para você ter o seu Flachip. A gente viu ali o Flamengo entrando no campo de jogo, mas eram os jogadores reservas. Estão ali se encaminhando para o banco, enquanto aqui pertinho, né, do túnel, as titulares do Flamengo e também do Botafogo vão se posicionando. Poder ter todo aquele protocolo, a entrada das atletas, depois ali para ver quem fica com a bola, quem fica com o lado do campo. Aquele protocolo que vocês já estão acostumados. Aí na imagem, as suplentes do Mengão, opções do técnico Felipe Freitas. Imagens aqui da Gávea, onde a bola vai rolar em instante, já vai compartilhando com todo mundo. Inclusive, chega junto com a gente na hashtag, hein? Fute Feminino na FlaTV. Hashtag Fute Feminino na FlaTV. Manda lá no Twitter sua participação. Estamos aguardando seu nome, cidade onde você fala, quanto que vai ser o jogo. Estamos aguardando aqui sua participação lá no Twitter, hein? Então manda lá pra gente. Nossa equipe tá aqui pronta pra separar sua participação, beleza?
faça a transmissão aqui junto com a gente na Fla TV. Nossa, Júlia Corson tá junto com o técnico do Mengão, Felipe Freitas. Não é isso, Júlia? Isso mesmo, Thiago. Boa tarde, Felipe. Bom, primeiro clássico da competição, né? E o último jogo já tem quase um mês, né? Amanhã completa um mês. E o quão importante foi esse tempo para explorar mais a preparação e como foi a preparação durante esse período? Boa tarde a todos. Cara, que satisfação o clássico pelo Flamengo. É muito bom. Esse tempo parado, ele nos ajudou bastante a trazer alguns elementos novos, né? Então a gente conseguiu fazer algumas jogadas ensaiadas, fazer com que algumas atletas que não entraram para jogos como titular pudessem entender um pouco mais o modelo e aumentou a competitividade. Ele foi muito bom. Agora a gente colocar em prática tudo que a gente treinou. O Flamengo, a gente estava até falando na transmissão, né? Tem muito pouco tempo ainda, mas já tem aí 10 gols marcados, nenhum gol sofrido. O quão importante é também chegar agora para esse clássico, nesse ótimo momento que vive o time? É muito importante. Fazer gol e não tomar é uma das nossas toantes que a gente busca. Temos muitos adversários difíceis, o Botafogo é um deles, também fez alguns gols. A gente vem aqui para tentar cada vez mais colocar um futebol bonito, com muita garra, que a nação gosta bastante disso, e com muito resultado positivo. Eu acredito que a gente vai entregar hoje. Maravilha, um ótimo jogo para você, Felipe. Muito obrigada. Obrigada. Daqui a pouquinho eu volto. Fla TV é mais Flamengo para você. Valeu, Júlia, trazendo o técnico do Mengão, Felipe Freitas, falando com a gente também aqui na Fla TV. E nação, mudando um pouquinho de assunto, falando agora do nosso basquete, mais precisamente do NBB. Porque olha só, as vendas já estão abertas para o próximo jogo do Orgulho da Nação aqui no Rio. O Fla Basquete vai pegar o Paulistano, dia 26, no Maracanãzinho. E conta, claro, com o apoio da maior torcida do mundo. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse flamengo.superingresso.com.br e garanta também sua presença, fazendo aquela festa bacana, aquela festa bonita, para empurrar nosso time para mais um triunfo. Se eu não perdi as contas, já são 15 vitórias seguidas, 16, que teve agora contra o São José. Então, 16 seguidas, vamos falar mais sobre isso no intervalo, mas é o Mengão que está voando lá no basquete, contando todas as competições, claro. Vamos para as escalações, vamos botar na tela como que vem Flamengo, como que vem Botafogo. Vamos confirmar as escalações das duas equipes, começando pelo Flamengo, que vem com a camisa número 1, Isa Cruz, a 2 é a Ana Laura, na defesa 4, Núbia, e a 3 é a Barraca. Lado esquerdo, fechando a defesa, 6, Giovana. Pelo meio de campo, 8, Letícia, 10, Ana Luísa e 7, Mariana. Lá no ataque, a 11 é a Duda Rodrigues, a 19 é a Pimenta, e a 9 é a Gica, o técnico Felipe Freitas, que tem as opções ali no banco, a Laisla, a Bruna Kathleen, a Brenda, a Amanda, Ana Donato, também a Ingrid, Ana Papel, Maikele, Nina Garrit, a Nicole e a Raíssa. Então temos aí muitas boas opções. Agora vamos para o Botafogo. Botafogo que vem escalado dessa forma pelo Léo Goulart, camisa número 1 é a Mari Zanella, 27, Sabrina, na defesa 14, Letícia, e a 4, Rayane. A 18 é a Kerly, fechando o setor defensivo. 23, Joane, a 10 é a BB, a 19 é a Cabral, e lá no ataque, a 20 é a Sassá, a 11 é a Teté, e a 17 é a Isabelle. As opções do técnico ali do lado esquerdo, equipe do técnico Léo Goulart. Arbitragem também na tela, para a gente poder confirmar. Luciana Mafra Leite vai estar no comando hoje da partida, auxiliada pela Michele Cristina da Silva, a Naira da Cunha Nunes, e o André Rodrigo Rocha vai ser quarto árbitro desse jogão de daqui a pouquinho. São 2h56, bola que vai rolar às 3 horas da tarde. E você já vai compartilhando com todo mundo, porque em instantes vamos ter bola rolando. E nação, que tal dar ainda mais destaque ao futebol feminino do Mengão? Seu apoio é fundamental, faz total diferença no crescimento da nossa equipe. Por isso, siga o arroba Flamengo Futebol Feminino no Insta e vamos juntos mostrar a força da maior torcida do mundo. Segue lá, tá quase batendo aí os 700 mil seguidores. Até a última vez que eu dei aquela olhada. Então, o seu follow... Gostou, Marina, do inglês? Seu follow é fundamental. Você sempre tá mandando bem, Thiago. Tô evoluindo. Sempre manda bem no inglês, no espanhol. Boa tarde, tudo bem? Isso que é amiga.
Depois me faz o Pix. Que 10 reais no Pix. Sempre tem que ter. À vista. Um Pix ou um açaí, Marina? O açaí tá mais caro que o Pix de 10 reais, né? É melhor o Pix de 10 açaí. Mesmo. Tá valendo. Bom, estamos aqui aguardando dar as 3 horas, né? Pra poder bater a hora certinha. As equipes já estão até bem adiantadas. É o Botafogo aqui do lado direito da sua tela. O Botafogo vai jogar com seu uniforme número 1. E o Flamengo com seu manto número 1. O manto novo, né? O manto 1 que tá lindo demais. Você que ainda não comprou o seu, tá perdendo tempo. E aí no detalhe, a camisa 18 é a Kerli, a lateral esquerda. A árbitra do jogo também. Só aguardando, né? Bater os... mais 2 minutinhos para a gente poder começar o jogo efetivamente. Enquanto isso, Marina, enquanto a partida não começa, daqui a pouquinho a gente vai botar aquela meta dos likes, né? É bom a gente já começar com a meta. Deixa eu dar aquela olhada para ver quantas pessoas estão assistindo, quantas pessoas estão acompanhando. Ó, já temos mais de 2 mil, hein? Deixa eu ver quantos likes já temos. Já temos 1000 likes. Gostei de ver, a nação está chegando em peso. Depois, quando a nação for chegando, a gente bota a meta aqui no ar. Deixa chegar mais gente, vai compartilhando com todo mundo. A sua audiência aí é fundamental. O seu compartilhamento também. Saída de bola vai ser do Botafogo. Só aguardando alguns segundos quando começa a partida aqui na Gávea, a bola rolando. Flamengo e Botafogo, terceira rodada. Grupo C, Campeonato Brasileiro Sub-20 Feminino. Mengão buscando seu primeiro título na competição. Nosso Sub-20 que foi campeão da Copinha no ano passado. 2022, campeão Unifute Diamante Pro, também da Taça Guanabara. São 3 títulos do nosso Sub-20. No total, tá buscando o quarto. Aqui vem Mariana, pela direita, na tentativa de jogada, mas antes dela, Teté jogou pela linha de fundo. Então já temos escanteio. Vem bola levantada, Flamengo já se impondo nesse início de partida. Quem vem na bola aqui é a Giovana. Vem pra bola alçada pela equipe do Flamengo. Giovana na bola. Fez indicação de jogada. Giovana de canhota. Bola alçada, tem corte parcial de cabeça. Vai sobrando com a Duda. Tentou passe, volta nela. Tava marcada, último toque. De acordo com a bandeira, foi da nossa Duda. Então a posse vai ser do Botafogo nesses primeiros movimentos da partida. A árbitra está indicando que a batida é mais atrás, onde saiu a bola. E quem está ali é a Kerli. Já faz a reposição. Duda. Chutão para o alto, mais um lateral que vai ser batido pela equipe do Botafogo. Tentou raspar de cabeça, não conseguiu. Mas aqui a posse vai ser do Flamengo. Com a nossa Ana Laura, camisa número 2. Joga curtinho com a Mariana, capitã do Flamengo. Perdeu a bola a Ana. Avançando aqui a Bebê. Passe pela esquerda com a Isabelle. Chega bem por baixo. No desarme parcial. Bebê. Antecipe e ganha a Gica. Letícia botando em velocidade. Gica fez a virada. Boa bola pela esquerda. Pimenta. Arrumou. Levou. Na direita Pimenta. Caiu, veio na raça. Acabou não dando sequência à jogada. Duda. Recuperando pelo Mengão. Mariana tem mais uma roubada. Muita disposição. Nesses momentos iniciais, Marina. Muita roubada, perda de bola. Tá bem disputado o clássico nesse início, hein? Natural. Natural desse Flamengo e Botafogo. Duas equipes que gostam de ter a posse de bola, que gostam de fazer a pressão. Então você vê, ó, a Gica, olha onde ela tá. Ela já vai fazer essa pressão. Duda Rodrigues também não vai dar vida fácil para essa saída de bola do Botafogo. Dá dificuldade, forçar o erro das adversárias.
E as duas equipes ali querendo, propondo o jogo, 3 minutos, você já vê que já é um início bem intenso. É natural que a gente veja isso por aqui no jogo de hoje. Vai ter lateral, Flamengo pela direita. O arremesso foi da Ana, mais um toque. Dessa vez foi da Kerly. Arremesso de novo pro Mengão. Ana, a reposição com a Mariana. A bola vai se perdendo e saiu pela linha de fundo. Vai ter reposição a Mari Zanella. Camisa 1 do Botafogo. Nosso sub-20 feminino que vem de 2 vitórias e ainda não perdeu nesse ano. Jogando aí no campeonato brasileiro, a última vitória 4-0 em cima do Minas Brasília. O Distrito Federal foi no último dia 15 de fevereiro, lá no Bezerrão. Recuperação do Flamengo. Mariana, tentativa do passe e a bola saiu pela linha de fundo. Mengão então que vem numa boa sequência, 2 jogos, 2 vitórias nesse campeonato. Está 100%, buscando manter esse 100% nesse jogo de hoje. Inclusive a gente passou ali a escalação. São 2 mexidas em relação ao jogo passado. Saindo a Amanda e a Aninha. Entrando a Giovana e a Letícia. Então são 2 alterações. Uma na lateral esquerda e a outra pelo meio de campo. Daqui a pouquinho eu queria saber da Marina o que muda o Flamengo com essas 2 alterações em relação a esse jogo passado. O que busca também o Felipe com essas 2 mexidas. Olha o Botafogo recuperando essa bola. Tentativa da finalização. Apertou bem ali a Ana Luísa. Giovana. No carrinho, joga com a Pimenta. Ana Luísa. Opa! Foi levantado e vai pintar o primeiro cartãozinho da partida. Esse aí não teve nem o que reclamar. A Ana ia passando de uma forma espetacular. Foi levantada. E o cartãozinho aplicado. Momento da gente falar um pouquinho dessas alterações, Marina. E da justiça desse cartão também, né? Merecido o cartão. Não, não tem nem o que falar, né? Clara, falta clara em cima da nossa 10, da Ana Luísa. Foi a Ruane, né? Camisa 23, que acabou sendo amarelada. Sai. Agora sim, a gente pode concluir a jogada, a informação. E você perguntava sobre as substituições, né? Que o Felipe fez. Eu acho que muito por conta desse clássico, ele teve esse período todo de praticamente 1 mês, né, para fazer essas adaptações, o treinamento. Ele encaixou o time que ele acredita que seja o ideal para esse jogo, mas tem à disposição também meninas talentosíssimas no banco de reservas. Eu acho que para esse encaixe, para esse jogo que a gente sabe que é sempre mais difícil, ele optou em vir com essas 2 jogadoras hoje como titular. Então tá aí o detalhe da nossa Marina Damas. A gente sabe também que tem a questão da semana de treinamento, desse período de treinamento, quem talvez performou melhor. O banco dele é muito forte também, né? Ele tem à disposição meninas muito qualificadas, então talvez quem tenha performado melhor e pro encaixe de jogo diante do Botafogo, ele optou em vir com esse time. Aqui tem jogada do Botafogo pela esquerda. Bem aqui na proteção a equipe do Flamengo. E após vai ser do Mengão. A bola foi direto pela linha de lado. A Ana vem na reposição. 0-0. Ainda não temos gols na partida. Primeiros movimentos de Flamengo e Botafogo. Terceira rodada. Grupo C do Campeonato Brasileiro Sub-20. No caso, o Flamengo pertence ao Grupo C. Botafogo está na outra chave, porque as equipes do Grupo C pegam as equipes do Grupo D. São 4 chaves. E aqui vem Flamengo pela esquerda. Um bolão com a Pimenta. Ela avança, quem sabe o primeiro do Mengão, mas antes dela chega a camisa 20. A Sassá, atacante da equipe, voltando para a marcação. Jogando em lateral. Arremesso buscando aqui a Pimenta. Tenta a Pimenta ali por baixo na roubada de bola. A jogadora é muito raçuda.
Giovana, recupera pelo Mengão. Gica, arrumou pro passe, que bolão. Duda vai pintando, golaço. Ela pega no travessão, mas tá marcado impedimento. Impedimento marcado, mas ia ser um golaço, hein, Marina? O passe, a conclusão da Duda. Um lance bonito aqui na Gávea, hein? A Dudinha, a Duda Rodrigues, camisa 11, que tá numa fase espetacular, né? Tá... é a artilheira do Flamengo na competição, já marcou 4 gols, hat-trick na estreia, como a gente viu aqui no começo, no nosso pré-jogo contra a UDA, marcou 3 gols. Ali no lance ela tava impedida, mas seria um golaço, e que pena que essa bola bateu na trave, né? Pelo menos a gente não ficou se lamentando, porque a jogada já não tava valendo. Mas seria um belo gol, lançamento lindo pra ela. Aqui vem Botafogo. Bola com a Barraca. Recupera o Flamengo, voltando aqui pelo meio com a Letícia. Núbia. De novo Letícia. Cabe errando o passe, o Botafogo retoma. No comando de ataque, buscando aqui a finalização. Tem rebote, vai ficando nas mãos da Isa. Após a finalização da equipe do Botafogo. Chegou perigosamente. A Ana completa aqui a jogada. A marca aqui dos 9 minutos. Tem uma falta a favor do Botafogo. Aí de novo o lance anterior. A batida e a Isa espalmou bonito. Fazendo uma excelente defesa. E na sequência, ela ficou com o domínio da bola. Vai ter falta aí o Botafogo, hein? Tá ali se posicionando a camisa 20, Sassá. Tava ali pertinho da bola. Também ali pertinho a Rayane. Também se apresentando a Ruane. Tira essa bola daí, vamos afastar esse perigo do lado do Botafogo. Rayane bateu em cima da barreira. E aqui teve um corte parcial, voltou. Um chute da Teté. Explode na defesa do Flamengo. E a Mari Zanella afasta para muito longe. E a bola ficando com o Mengão. Pela direita com a Ana. Mais uma reposição dela. Ana. Fazendo a reposição. Duda. Tentou passe pelo meio, acabou errando. Vem velocidade a Sassá. Isabelle. Jogando com a Sabrina Kathleen. E aí se enrolou toda aqui a Letícia De Biasi. E a posse vai voltando para o Flamengo. Pimenta. Fez o giro, o último toque foi da Sabrina Kathleen. Gica foi puxada, falta em cima dela. A Gica vinha fazendo um bom giro. Tinha até um certo espaço. Se passasse ele pela marcação. E tem uma falta boa o Flamengo pela esquerda. Pode ser bom momento nessa bola levantada. Tivemos uma boa chance, mas estava impedida a Duda. Mas para buscar aquela primeira finalização mais perigosa no jogo, hein, Marina? Já vai buscando a Gica, ó, já tá lá na área, a Mariana vai se apresentando também. A Núbia, a nossa jogadora mais alta da equipe, é sempre muito boa nessa bola, nessa jogada aérea, né? Tanto defensivamente como ofensivamente. Uma boa chance pro Flamengo, quem sabe, tentar abrir o placar. Mas você vê que é um jogo bem movimentado, hein, Thiago? 12 minutos, a gente já teve chance pro lado do Flamengo, que não tá valendo, já teve chance pro lado do Botafogo com a defesa da Isa Cruz, acabou espalmando, mas na sequência a gente acabou conseguindo afastar ali a jogada. Então é um jogo realmente que a gente já esperava que fosse ser assim, um jogo mais tenso, né? 12 minutos, bola rolando aqui na Gávea. Tem levantamento aqui do Flamengo. Quem tá na bola é a Ana Luísa. Levantamento de perna canhota. Ana Luísa levantou, chega a defesa cortando, evitando finalização do Flamengo. Ana. Mas a Pimenta estava impedida. Então, ataque do Mengão impugnado.
após essa tentativa do passe com a Pimenta. Acabou sendo anotado impedimento. Ali, com a mão levantada, a árbitra do jogo, indicando esse impedimento. Posse de bola do Botafogo pela esquerda. Lançamento aqui com a camisa 11, Teté. Vai avançando pelo Botafogo, Teté. Recuando um pouquinho essa bola com a Ruane. Antecipa bem demais, hein? Bem demais aqui a Ana Luísa. Roubando pelo Flamengo. Tem habilidade, já passando no meio de duas. E a falta cometida em cima dela. A gente vai percebendo. A Ana Luísa passando ali com uma certa facilidade. É, muita habilidade. Ela vai passando pela marcação. Estratégia do Botafogo está sendo cometer faltas em cima dela. Lançamento pela esquerda. Em Duda. Bola com a Giovana. Fez o passe de canhota com a Ana Luísa de novo. Bom passe, hein? Bom passe com a Pimenta. Tá passando a Ana pela direita. Recebeu Ana de canhota. Voltou com a Pimenta. Ele é tentando girar, mais uma falta. Falta em cima da Pimenta. Falta boa pro Flamengo. E mais uma falta. Muitas faltas nesses primeiros quase 15 minutos, hein, Marina? E principalmente em cima da Ana Luísa. Tá sendo bem caçada por ter muita habilidade ali, né? Ela passa fácil ali pela marcação. Muita. A Ana é uma das jogadoras que veio aí de contratação para essa temporada, né? Uma jogadora muito habilidosa. É, já trabalhou com o nosso técnico atual, Felipe Freitas. Também possui convocações para a seleção brasileira, tanto sub-17 como sub-20. É uma meia de muita habilidade. Está sendo caçada a nossa camisa 10 e um jogo bem picotado aí até esses 15 minutos. O Flamengo já teve duas oportunidades na bola parada. Na verdade, está indo para a segunda oportunidade na bola parada. Quem está lá agora é a Aninha. A Letícia, perdão. Letícia posicionada. De perna canhota. Chance boa do Mengão. Letícia bateu por baixo e a Mari Zanella apenas encaixou. Thiago. Não foi com tanta força a batida. Mas o Flamengo foi lá e finalizou. Fala com a gente, Júlia. Só para informar que teremos parada para hidratação entre os 28 e 30 minutos. Perfeito. Então vamos ter aquela paralisação que a gente vê muito, né, nos jogos da base, né, não só no feminino, mas também no masculino. E hoje também fazendo um sol danado, né, um calor absurdo aqui no Rio. Batendo 30 graus nesse momento, mas uma sensação que está bem maior, com certeza. 16 jogados, bola aqui com a Letícia De Biasi. Recuando até a Zanella. Deixa de lado com a Rayane. Avança pelo Botafogo, faz o lançamento. No comando, saiu aqui a Isa. Jogando pela linha de lado, mas vinha recebendo a Teté. No comando de ataque do Botafogo. Saiu bem a Isa, né? Como se fosse uma líbero. Saiu bem jogando pela linha de lado. E aqui o último toque da equipe do Botafogo. E a posse ficando com o Mengão. 16 minutos, já temos como analisar um pouquinho a partida, Marina. Quem está melhor, quem está tendo melhores oportunidades, como é que você está enxergando o jogo? Uma oportunidade para cada lado, a do Flamengo não estava valendo. O Botafogo em seguida respondeu muito rápido na pressão. Com a defesa, né? A Isa Cruz acabou espalmando. O Flamengo já teve duas oportunidades na bola parada, não conseguiu ir bem nessas duas oportunidades. O Botafogo também teve uma oportunidade, mas um jogo equilibrado. Eu acredito que o Flamengo ele consegue fazer uma pressão maior. O Botafogo está tentando sair mais nessa bola longa. Olha a Duda Rodrigues aí. Lindo lance dela, hein? Teve canetinho e tudo. Lançamento pela direita. A busca pela Mariana. A reposição, a recuperação da equipe do Botafogo. Botafogo também é uma equipe que gosta de sair jogando, só que tá tendo essa dificuldade, né? O Flamengo vai conseguindo nesse meio campo ser efetivo, consegue roubar logo essa bola, consegue fazer essa pressão. Isso é o que o Flamengo vai querer fazer no jogo a todo momento, ó. Nesse momento ali era a Mariana, né? Mas a gente vê muita Gica, Duda e a Pimenta fazendo essa pressão na saída de bola da equipe adversária. Não quer deixar o Botafogo jogar, né? Agora o Botafogo conseguiu ali um passe entre linhas. A Núbia vem na proteção. Acaba ganhando pelo Flamengo.
e joga pelo lado. Parece que a bola ia saindo. Mas a Giovana conseguiu evitar a saída. Ana Luísa por baixo, ganha pelo Flamengo. Bola de três dedos aqui da Ana. Operação da 11 Teté. Você pode participar com a gente, hein? Hashtag FuteFeminino na Flá TV. Estamos aguardando sua mensagem lá no Twitter. Manda pra gente seu nome, onde que você fala, quanto que vai ser o jogo. Quer ver seu rostinho aqui na tela da Flá TV, lá, sua imagem de perfil do Twitter? Manda pra gente. Você participa junto conosco da transmissão, manda aquela pergunta. Na medida do possível, a gente responde aqui para você que nos acompanha. Tem jogadora caída do Botafogo sentindo e vai ter atendimento, hein? Quando temos quase aí 19 minutos. Uma jogada um pouquinho mais preocupante, a jogadora tá ali caída. Tive até que os técnicos, né, tanto o Felipe como o Léo Goulart, treinador da equipe do Botafogo, já aproveitaram então para conversar. Tem aquele momento ali para conversa com as meninas. A gente está vendo ainda mais o técnico do Botafogo junto às suas atletas. O Felipe também já está conversando ali, ó, já puxou o quadro, já vai mostrar tudo que ele quer ali. Provavelmente essa pressão, não deixar o Botafogo sair jogando enquanto a jogadora do Botafogo vai sendo atendida. Olha só, já temos quase 20 minutos de jogo. Enquanto o jogo está paralisado, mais de 4 mil pessoas acompanhando, Marina. Então, aumentou rápido, hein? Aumentou rápido. A gente pediu pra compartilhar, né? A galera compartilhando. Ó, dá pra bater 4 mil likes. Justo. Acho justo. Estamos aí com então quase 1.500, então dá pra subir já bastante. Então dá pra subir pra 4, com Pô, certeza. Se cada pessoa que estiver acompanhando deixar o like, a gente bate rapidinho. É isso, Julia Corson. Você, quando dá meta também, confirma a meta, costuma bater. Geralmente bate a meta. Daqui a pouquinho a Júlia vai confirmar também essa meta. Daqui a pouquinho ela vem com a gente aqui no ar, na transmissão aqui da Flá TV. Quando a Júlia fala, a meta é batida. Quando a repórter, né, que está aqui na transmissão fala, a gente bate a meta. Vamos subir o like então, nação. Até a meta dos 4 mil likes, 4 mil gostei. Temos bola rolando aqui novamente. E claro, né, o like ajuda muito aqui. Transmissão, canal. Você é Mengão mesmo? Tem que deixar aquele like. Bola a favor aqui do Mengão. Falta. Que vai ser batida pela esquerda. Quem tá ali com ela é a Giovana. Já bateu aqui com a barraca. Bola com a Ana. No domínio, ela já tentava passar pela marcação, mas a bola acabou se perdendo pela linha de lado. Aqui na bola, Kerli. Lateral esquerda já bateu, buscando a Cabral no meio. Recupera o Mengão com a Ana. Mais uma vez puxada. E tá tendo rodízio de faltas, né? Não é sempre a mesma que tá cometendo a falta. Até porque uma delas já tem cartão, que é a Ruane. Olha o Flamengo brigando pela bola na esquerda. Era a Giovana. Que sai jogando bem a Sassá. Bem aqui a Núbia, né? Ela apenas aguardou a bola chegar, muito bem posicionada. Barraca. No meio com a Mariana. Tabelou com a Ana, volta com a Núbia. O Flamengo ficando mais com a bola nesse momento. A Núbia virando tudo até o lado direito com a Ana. Pisa na bola, Barraca. Joga no círculo central com a Núbia. Mariana, quando ia avançando, foi desarmada. E o Botafogo vem puxando o contra-ataque. Pela esquerda com a Teté. Invadiu a área. Teté na saída da Isa. Jogou pela linha de fundo. Uma puxada de contra-ataque perigosíssima, hein, Marina? Ligou a velocidade, né? A Teté que é artilheira do Botafogo na competição. Camisa 11, então é uma jogadora sempre pra gente ficar de olho. Finalizou, chegou bem o Botafogo. Uma bola ali, acharam a Teté num espaço. A Barraca até tentou acompanhar na finalização. Ela acabou mandando pra fora. Mas talvez a melhor chegada, né, do jogo até agora, 22 minutos. A gente teve aquela com a Duda, que foi muito bem. A bola acabou batendo no travessão, mas a jogada já não estava valendo. Então essa daí, para mim, foi a melhor chegada do jogo até agora, com exceção aquela da Duda.
Aqui vem Flamengo pela direita. Bola com a Ana. Foi desarmada. Botafogo de novo subindo. Vem com a Bebê. Também invade a área, Bebê. Fez o passe, a batida, Isa no... Na sobra o gol contra do Flamengo. Até conseguiu salvar a Isa. Mais uma tentativa também de cortar, de afastar também o perigo. Acaba pintando esse gol contra o Botafogo. Abrindo o placar na marca aí dos 23 minutos desse primeiro tempo. Então, gol contra do Flamengo aos 23 minutos. A Isa fez uma grande defesa, mas a bola acabou rebatendo. Aí de novo o lance, ó. A jogada foi da BP. Ela passou pela barraca. Fez o passe, finalização da Isabelle. A bola estava voltando na Mariana, nossa capitã. Infelizmente, né? Uma fatalidade. Mariana, a bola voltou ali naquela tentativa dela cortar essa bola. Esbarra nela e o gol da equipe do Botafogo. É, infelizmente acabou acontecendo isso. Não deixar isso abater o psicológico. Exatamente. E nem a postura do time. Acho que tem que continuar fazendo essa pressão. Não acredito, né? Não é da postura do Flamengo fazer esse recurso, se recuar. Muito pelo contrário, tá jogando em casa. Quer se placar os 3 pontos para reassumir a liderança do grupo. Infelizmente, na fatalidade veio um erro do, dois erros do Flamengo, na verdade, tanto na roubada de bola aqui pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Botafogo, como lá no setor defensivo, né? A gente deixou sozinha, quem estava ali era a Isabelle, para receber essa bola. Tinha espaço para finalizar, estava sem a marcação, numa falha nossa, elas conseguiram abrir o placar, mas foi o que eu falei, não deixar isso abater na partida. O Flamengo tem que continuar jogando com essa linha alta, sem se descuidar, é claro, do setor defensivo, mas fazer essa pressão para conseguir um empate, se possível, ainda na primeira etapa. 25 minutos de bola rolando. Você curtindo tudo com a gente aqui na Fla TV. É a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Feminino. Competição nova, né, que vai aparecendo também no calendário, né, tivemos no ano passado, mas é o futebol de base feminino, cada vez mais tendo competições. Então vai virando uma realidade, brasileiro sub-20, no calendário feminino. Bola pela esquerda com a Giovana. Tentava a Giovana. Acaba tendo desarme, né? É um jogo de muita pegada, né? Já falava isso no início da partida. Muita marcação, muita pegada. E aqui mais um puxão para cima da Ana. Mais uma falta nela e mais um cartão aplicado. Dessa vez a Cabral acabou levando o cartão. Mas assim fica complicado, né, Marina? Toda vez que a Ana pega a bola... Tentando avançar, tentando criar uma jogada. Ela não está tendo sequência nos lances, porque está sempre sendo paralisada com falta nossa camisa 10. É, e agora pelo menos subiu o cartão, né? Já tinha subido, na verdade, o cartão para Ruane, camisa 23 da equipe do Botafogo. Agora, mais uma vez, é aquilo, né? Vão tentar parar o jogo nas faltas. É um jogo bastante picotado nesse começo de primeiro tempo. Já estão com 1-0 fora de casa. Vamos ver como é que vai ser essa postura. Cabe ao Flamengo, como eu falei, não deixar isso abater nem pelo gol, que o Botafogo conseguiu abrir o placar logo nesses 23 minutos, e nem pela postura, né, que a adversária vai apresentar dentro de campo. É fazer ali o seu jogo e buscar esse placar logo. Confirmado então o cartão para a camisa 19, Cabral. A falta é a favor do Flamengo. Mariana fez o passe pela esquerda. Buscava aqui a Giovana, mas antes a marcação do Botafogo. Coloca em velocidade aqui a Sassá. Pela direita, um passe de canhota. Ela pega na barraca. E sobra com a Ana. Bom passe. Com a Letícia, tentou avançar. Vem carrinho por baixo, cortando pelo Botafogo. Sassá na disputa com a Duda. Melhor para a Duda. Melhor para o Flamengo. Núbia com ela. Já acionando a barraca. Passe errado aqui do Flamengo, ficando com a Bebê de novo. Tentativa do desarme da Pimenta. Acabou não tendo êxito, a bola ficou com a Bebê. Recuando até a Letícia De Biase.
Botafogo ficando com ela na marca dos 28 minutos. Mengão que iniciou a rodada na segunda posição. 6 pontos, 2 jogos, 2 vitórias, 10 gols marcados. Nenhum gol sofrido até esse gol que acabou fazendo o Botafogo. Era a melhor defesa aí junto com o Fluminense. Bola levantada no lado direito, buscando aqui a Sassá de novo. Foi tocado e tem uma falta da Giovanna. Quando a gente vai ter nesse momento a paralisação que já foi antecipada pela Júlia Corso, nossa repórter. Aquele momento de orientação, hidratação também. E qual que deve ser ali o papo, hein, Marina, do técnico Felipe Freitas com a sua equipe nessa... Daqui a pouquinho a Marina fala, então, em relação a esse jogo, né, esses 28 minutos. Enquanto isso, a gente vai vendo o atendimento ali no meio de campo, na Letícia. Ela caiu bem no momento que a Rabi raptou, né? Esse momento de paralisação. Tá ali também recebendo atendimento. E aí o momento de orientação das atletas do Mengão. E olha só, chegou o canal de WhatsApp do Mengão. E nele você fica por dentro de todas as novidades. Ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do Mengão, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Então, venha pro canal de WhatsApp do Mengão. Agora sim, Mariana, para a gente poder falar um pouquinho dessa primeira etapa dos 28 minutos jogados até o momento. O Flamengo está perdendo 1-0, gol marcado aí contra pela Mariana. Exatamente, momento importante para o Felipe conversar com as meninas e não deixar esse gol, é claro, né? Ninguém quer sofrer um gol dentro de casa, principalmente porque a defesa ainda não tinha sido vazada. A gente está revendo aí a melhor chance do Flamengo na partida, já não estava valendo, né? O lance já não estava valendo nada, mas teria sido uma boa oportunidade para o Flamengo abrir o placar. Até consegue começo ali, fazer uma pressão, principalmente com as nossas 3 jogadoras de frente, de ataque, a Duda Rodrigues, a Pimenta e a Gica. Mas o Flamengo, depois do gol, principalmente ali, até momentos antes do gol e depois que acabou sofrendo o gol, começa a errar uns passes bobos. Acho que muito por conta também de ter acabado de sofrer né, o gol da equipe adversária, uma equipe que não é qualquer equipe, a equipe do Botafogo, a equipe que vem fazendo esse duelo aqui, não só no cenário do futebol estadual, mas também no cenário do futebol nacional, tendo em vista que as equipes se enfrentaram na final da Copinha, né, na primeira edição da Copinha Feminina. Então é um duelo que sempre vem acontecendo, e eu acredito que o Botafogo vai ficar muito nessa questão de fazer as faltas, né, paralisar o jogo nas faltas. A gente já viu quantas faltas a Ana Luísa já sofreu. Nossa camisa 10, que é uma jogadora habilidosa, e principalmente o Flamengo tem que tomar cuidado nessa saída de bola, né? Evitar esses erros ali junto com esse setor defensivo. A Ana Laura, a Dio, a Barraca e a Núbia. Vamos então à sequência da partida. Após essa paralisação, após a saída do Botafogo tentando jogada pela direita, e o Flamengo na reposição. Letícia recuando até a Zanella. Chega pelo meio a Ruane. Deixou com a Bebê. Mas o Flamengo vai lá e ganha com a Letícia. Pimenta. Tenta o lançamento. Uma ótima bola com a Mariana. Já vem pelo fundo. Mariana na jogada bonita. Passou pela marcação. Mariana fez o passe. Chega a defesa. Voltou. Pimenta na finalização. A bola por cima do gol. A bola estourada com a defesa do Botafogo. A Pimenta finaliza. E a bola vai por cima. Marina Damas logo depois. Da conversa com o técnico. Da parada, né? Teve a parada técnica ali. Linda jogada da Mariana. Acho que ela estava procurando ali, era a Duda Rodrigues, mas a camisa 23 da equipe do Botafogo era a Ruane. A Ruane chegou ali, a volante da equipe alvinegra, chegou, conseguiu a antecipação e foi antes da Duda Rodrigues receber essa bola da Mariana, né? Uma boa tentativa do Flamengo em dar logo uma resposta rápida, principalmente depois da parada técnica da conversa com o Felipe Freitas.
E aqui tenta o Botafogo, mas o Mengão vai lá e ganha rapidamente. Núbia. Recua até a Isa. Barraca. Pimenta. Recuperação do Flamengo. Apareceu na bola. Recuperação, mas foi marcada uma falta. Está ali a Mariana, nossa capitã. A falta foi em cima da BB. Tentava o Botafogo. O Flamengo retoma rapidamente. Ana Luísa, pela esquerda. Ela tabelou com a Duda, avança a Ana, levou bem, Ana Luísa no cruzamento de canhota, ficou na defesa do Botafogo. Um lance de habilidade nela, parou, levou na canhota, mas a bola acabou ficando na defesa de novo. Giovana, com a Núbia, tenta o lançamento. Corte errado da defesa do Botafogo. Voltou com a Gica. Arruma Mariana. Um lindo passe com a Duda Rodrigues. Arrumou para o chute. Defendeu a Zanella. Voltou com a Gica. Tentava de cabeça o último toque. Foi da defesa do Botafogo. E saiu pela linha de fundo. O Flamengo é outro, hein? Após a parada técnica. Tendo oportunidades, finalizando. Assustando o Botafogo. Que bola, hein? Que passe. Que visão de jogo da Mariana. Buscando a Duda, que bateu de biquinho. E a Zanella conseguiu defender. Vem levantamento do Flamengo. Lá pela direita com ela, Letícia. Já autorizada. Levantou Letícia. Subiu de cabeça a Gica, passou por ela. Volta aqui pro Flamengo. Barraca. Bateu colocado nas mãos da Zanella de novo. E vai até o momento salvando a equipe do Botafogo, Marina. Que chance que teve o Flamengo e toda a visão de jogo da Mariana, né? Acionando a Duda, que estava sozinha na esquerda. Espetacular, mas a gente tem que chamar atenção também para a Gica, né? Que participa da jogada, a Gica consegue ali a recuperação da bola. Toca ali para a Mariana, acho um lindo passe. Já viu a Duda Rodrigues aparecendo pelo lado esquerdo para finalizar. A Zanella foi muito bem na jogada, mas uma bela visão. Não só da Mariana, que viu o espaço, que a Duda Rodrigues tinha muito bem ali, mas da finalização também, da participação da Gica, que consegue recuperar essa bola para a Mariana achar o passe para a Duda. Flamengo na resposta. Logo depois da parada técnica, já teve duas boas chegadas. E é isso, tem que tentar esse empate. Se puder levar para o intervalo já com 1-1, seria ótimo. E tem tempo, hein? Tem tempo, tem bola para chegar. Qualidade para poder empatar esse jogo ainda nessa primeira etapa. Um gol que foi uma fatalidade, né? Gol contra é sempre uma fatalidade. E dessa forma que foi, né? A Mariana tentando chegar ali para tirar essa bola. Gol que foi na marca dos 23 minutos. Quem está sendo atendida ali é a Ana. Está caída. Algum problema. Mas ela já vai se levantando. Tudo certo com ela. E no detalhe, o técnico do Mengão ali do lado esquerdo, Felipe Freitas. De novo o lance que a Ana acabou se contundindo, acho que foi na canela. Aquele canela com canela que dói muito, né? Pega em cheio. Realmente machuca demais. Já temos aí 37 minutos. A falta foi marcada a favor do Botafogo. Quem está ali posicionada é a Sassá. Camisa 20 da equipe do Botafogo pelo levantamento. Sassá levantou, tem toque, tira a defesa do Flamengo. Barraca jogando para longe. Posse ficando com Botafogo aqui na sequência. Vai ter escanteio. Quem se posiciona? É a 19, Cabral, que já tem cartão, hein? Atleta que já está pendurada no jogo.
bateu rapidinho de um jeito diferente a equipe do Botafogo, mas teve uma falta de ataque. Falta a favor do Mengão. Olha, a Mariana tá aqui caída. Ela vai se levantando. Parecia que tava sentindo alguma coisa. Mas tá tudo certo ali com ela. Bola aqui com a Giovana. Bem na reposição. De cabeça quem corta é a Sabrina Kathleen. Esse é o primeiro tempo ainda de Flamengo e Botafogo. Terceira rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20 Feminino. Mengão buscando esse título inédito. Ainda é a fase de classificação, claro. Depois teremos a fase mata-mata. Mas como falamos, né, são as competições que vão surgindo, que vão chegando para ficar no calendário do futebol feminino Sub-20. Aqui a Giovana na raça. Jogando pela linha de lado. Mais um lateral a favor da equipe do Botafogo. Juani. Tentativa do passe. Quem chegou antes foi a Barraca. Jogando pela linha de lado. Quase 40 minutos. Marina, a gente conseguiu ver uma mudança de postura do Flamengo. Alguns minutos. Mas como é que está o jogo para você nesse momento? Uma reação do Flamengo, né? É. Duas finalizações, teve a Pimenta, teve depois a Duda Rodrigues, que foi muito bem no passe da Mariana. O Botafogo já tentou uma resposta também, logo depois das duas chegadas do Flamengo, mas aí numa bola parada, o Botafogo tendo algumas oportunidades na bola parada. O Flamengo já teve também, principalmente ali antes dos 20 minutos, não conseguiu converter em boas oportunidades, mas agora é o Botafogo que vem chegando. Aqui vem Botafogo pela esquerda. Cruzamento, a bola que vem por baixo, fica aqui com a Pimenta. Ela corta a bola, bate na Ana, volta com a Pimenta. E o último toque da atleta do Botafogo e a posse é do Flamengo. Bola na esquerda com a Giovana. Sabrina Kathleen. Recupera pelo Botafogo. Joga de lado. Massassá chega por baixo a Núbia, ganhando pelo Mengão. Letícia, bonito lance, bonita jogada. Só que não deu sequência aqui a Mariana. Letícia vinha levando essa bola. Mas teve uma falta aqui da Gica. Não sei se vai pintar um cartão, ela tá puxando o cartão. E a Gica então tomando o cartão pela falta cometida. O Flamengo tomando seu primeiro cartão, foi com a Gica. Fala aí, Júlia. Isso mesmo, eu ia só confirmar o cartão. Gica, camisa 9 do Mengão, amarelado. Perfeito, então. Dois do lado do Botafogo, um do lado do Flamengo. Jogo disputado, é clássico. Sub-20. Bombando aqui na tela da Flá TV. A atleta do Botafogo ainda segue ele caída. Está recebendo atendimento. É a 18, Kerli. Lateral esquerda da equipe. A imagem mais de cima para você curtir. Tudo aqui na Flá TV. Todo o posicionamento do Flamengo nessa bola alçada. Quem está ali na bola é a Juani. Aguardando. Só o apito. Juani de pé na direita. A bola passou perto do gol, mas a Isa estava ligada, estava acompanhando. E ela saiu pela linha de fundo. Reposição que vai ser feita pelo Flamengo. Letícia. Estava escapando essa bola dela. Botafogo estava ligado e recuperou. A esquerda quem domina é Teté. De cabeça cortando. Tirando dali a Ana Luísa.
Barraca completando e jogando pela linha de lado. A Ana Laura conseguiu recuperar ali na sequência, né? Mas essa saída aí, que a gente não pode errar, não pode dar chance pro Botafogo aqui no nosso campo defensivo. A equipe do Botafogo é uma equipe perigosa também, então não pode dar espaço, não pode ter que errar, né? O mínimo possível, principalmente nessa saída de bola aí, que pode ser uma forma perigosa do Botafogo conseguir seu segundo gol. Tá aí no detalhe a Pimenta. Nesse momento a Isa. Lembrando da ação. A hashtag tá aí na tela, ó. Do lado direito superior da sua tela. Hashtag FuteFeminino na Fla TV. Manda aí pra gente lá no Twitter. Tem que escrever a hashtag. Manda aí, ó, seu nome, de onde que você fala. Eu quero abraçar as cidades, de onde que a nação está nos acompanhando. Ou países também, né? Porque a nação é todas as partes do mundo. Manda aí de onde você fala. E a gente vai te abraçando aqui na transmissão da Fla TV. No intervalo, a gente vai ter as participações. Então, manda lá no Twitter. Núbia. Antecipação, ganha a Sassá. Ela vai avançando. Mas teve um toque da Giovana que foi fundamental. Recuperando pelo Flamengo. Olha o corte da Núbia. A bola pegou na atacante do Botafogo, na Isabelle. E quase que encobriu aqui a nossa Isa. Aí de novo o lance, ó. Aqui já vem Flamengo pelo meio. Tentou passar, não conseguiu. Teté. Na bola por elevação, tira de cabeça a Giovana. Bebê. Quatro minutos, com a Sassá. A gente vai ter aí 4 minutos. Vamos até então 49. Núbia de cabeça. Tem falta. Falta dessa vez da Ana Luísa. Falta nessa reta final de partida. Quase batendo 46 minutos do primeiro tempo. A falta foi em cima da Cabral, camisa 19. Vai se levantando daqui a pouquinho a Cabral após essa falta que ela recebeu. Tá tudo certo com ela. Quem está ajeitando a bola é a Rayane. A zagueira, camisa 4 do Botafogo, está ali ajeitando, dando a pinta que ela que vai bater essa falta. Temos aí 46 minutos. É evitar esse gol para não aumentar o prejuízo. Rayane na bola. É na cobrança a Rayane, a bola por cima do gol. A Isa acompanhou e ela saiu em tiro de meta. Reta final do jogo, o cansaço já vai batendo nas duas equipes também, né, Maria? Também tem esse detalhe, o calor, cansaço. E poucas oportunidades criadas no momento, né? Poucas oportunidades, mas o Botafogo teve 3 faltas na sequência, né? Então são 3 oportunidades na bola parada em que o Botafogo pode estar muito mais próximo de ampliar, de fazer um 2-0. Vai com você. Aqui tem chute de longe, a bola vai por cima do gol. Chute da Cabral. Pode concluir, Marina. Mais uma vez, né? Cabral sendo a jogadora que está incomodando ali na frente também. A Teté, a camisa 11, é artilheira da equipe do Botafogo. Então, olha lá, mais uma vez a Cabral fazendo essa pressão na saída de bola, forçando o erro da Núbia. O Flamengo não está bem nesse momento do jogo. Acho que o momento do Felipe, principalmente no intervalo, né, ter essa conversa com elas, está deixando o Botafogo chegar. O Botafogo já teve 3 oportunidades da bola parada, acabou não conseguindo concluir em gol, mas o Botafogo já poderia ter aberto o 2-0 com essas oportunidades que teve do que o Flamengo em diminuir. O Flamengo até teve umas boas chegadas logo depois da parada técnica, com a Pimenta, teve também com a Duda Rodrigues, mas depois não conseguiu chegar, de certa forma,
perigoso, né? O Flamengo chegou de certa de forma perigosa ali ao ataque, de uma forma mais incisiva, uma forma mais aguda. Então tem que caprichar e tem que voltar melhor para a segunda etapa para conseguir sair com a vitória. Já estamos aí no último minuto dessa primeira etapa. Flamengo 0, Botafogo 1. O contra marcado aí pelo Flamengo aos 23 minutos. Aí a falta batida completa. Aqui a Ana. Meio de campo, quem vinha tentando era a Letícia. Bebê. Tenta a bola em profundidade. Bola com a Sassá, bateu a Isa. Em dois tempos ela defende pelo Flamengo. Você vê que o Botafogo ele força muito o erro do Flamengo, né? O Flamengo tem que começar a fazer isso, forçar o erro do Botafogo também. Aquela pressão dos minutos iniciais que o Flamengo estava fazendo, não fez mais, tem que forçar mais o erro da equipe adversária, já que o Botafogo fez bastante isso no primeiro tempo. Não dá tempo de mais nada na primeira etapa. O Botafogo vai vencendo 1 a 0, termina a primeira etapa. E as jogadoras vão deixando aqui o campo de jogo. Dá aquela descansada, ouvir também as orientações dos seus técnicos. E já a gente vai ter intervalo, segundo tempo, muito conteúdo aqui na tela da Fla TV. Vai falar bastante dos esportes olímpicos, da base masculina também. Então tem muita coisa legal nesse intervalo. Continue conosco, continue na torcida pelo Mengão, porque ainda tem todo o segundo tempo, né, Marina? Para a gente poder reverter, virar esse placar e seguir 100% na competição, né? Muito jogo pela frente. No começo da nossa transmissão, no pré-jogo, a gente falava sobre esse duelo sempre muito disputado, de empates, Flamengo que levou a melhor na Copinha, Botafogo que levou a melhor na Copa Rio, na final. Então é um duelo muito disputado que no segundo tempo o Flamengo tem que voltar melhor para conseguir esse gol de empate, quem sabe da virada, que é os 3 pontos dentro de casa. E olha só, vocês de casa já conhecem o Colégio Futuro VIP? É a escola que prepara os atletas da base do Flamengo. Futuro VIP é a escolha ideal, desde a educação infantil até o vestibular. Tem sempre uma unidade bem pertinho de você. Invista na manhã, matricule-se já e acesse futurovip.com.br. Garanta também a sua vaga. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com muito mais, muitas informações, muito conteúdo aqui na tela da Fla TV. Não sai daí, continue com a gente, Fla TV é mais Flamengo para você. Dia de rodada dupla da Copa Rio Sub-15 e Sub-17, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Volta Redonda. Meio-dia e meia começa a nossa live com o jogo do Sub-17, do técnico Felipe Luiz, que goleou na primeira rodada. E na sequência, às 15h, tem o mesmo jogo pelo Sub-15, que também venceu no primeiro jogo do campeonato. Vamos torcer juntos por mais uma vitória dos garotos do Ninho. Fla TV é mais Flamengo pra você. Vencemos a primeira batalha e sábado é dia do segundo jogo da semifinal do Cariocão. Flamengo e Fluminense. A partir de 18h30 da noite, começa o nosso pré-jogo na Fla TV+. Meia hora depois, o sinal abre no YouTube e no Facebook. E às 21h, começa o jogo com a nossa transmissão totalmente rubro-negra. Dá alerta, show. Vai levantar na área, levantou. Cebolinha! Gol!
Vamos torcer juntos pela classificação do Mengão. Flá TV é mais Flamengo para você. Lindas aqui do Cristo Redentor, né? Que imagens temos privilégio de ter aqui na Gávea. Olha só, né? Imagens aqui do Cristo, a gente vê. A gente aqui da cabine vê, né? Perfeitamente o Cristo Redentor, um dos cartões postais aqui do Rio de Janeiro. E você curtindo aqui também na tela da Flá TV. Começando aqui o nosso intervalo, que tem muito assunto, tem muita coisa. Mas antes, vamos com a participação. Hashtag da Nação chegando com a gente. Inclusive, fazendo um convite para a Nação também chegar junto. Vamos botar na tela a participação? Ó, você que está na dúvida, como é que faz? Nunca participou, né? Ó, a Thaís Teixeira, que está sempre com a gente, mandou aqui, ó. Vamos apoiar as meninas da Gávea do futebol feminino sub-20 hoje. Tem Mengo para cima delas, Mengão. Falou que vai ser Flamengo 3, Botafogo 0, mas como o Botafogo fez um gol, vou botar o palpite dela 3-1. Então, gostei. Thaís, tem que chegar junto. Mais aí nesse segundo Valeu. Tempo pra conseguir 3 gols, mas vamos para cima aqui, é Mengão. Valeu pela participação, Thaís, faça como ela. É dessa forma, você bota a hashtag lá, bota a sua mensagem lá no Twitter e a gente vai abraçando você, beleza? E olha só, o Nação Sócio-Torcedor tem benefícios pra você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. O programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia, com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. Além de prioridade e desconto, na compra de ingressos temos benefícios para você personalizar o seu manto, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação. E olha só, antes da gente falar desse primeiro tempo, vamos abrir espaço para os nossos esportes olímpicos, que na terça-feira o Fla Basquete venceu mais uma, 16 vitórias seguidas. E a vítima foi o São José pelo NBB. Vamos ver imagens da partida dessa vitória do Flamengo. Mais uma, né? São 16 vitórias contando todas as competições, né? Copa Super 8, NBB e Champions Américas. E foi um jogo bem equilibrado, emocionante até os últimos segundos, contando com o nosso Franco Balbi decisivo, principalmente nos minutos finais. E mais um duplo-duplo do nosso Gabriel Jaú. Teve 15 pontos e 13 rebotes, Mengão que venceu por 69 a 67. Fla Basquete venceu o São José no Maracanãzinho. Depois de garantir a classificação para o Final Four da Champions League Américas, o orgulho da nação voltou ao Brasil para a disputa do Novo Basquete Brasil, conhecido aí como NBB, e garantiu, como eu falei, 16ª vitória seguida na temporada e segue mais líder do que nunca no NBB. E os lances aí da partida, as cestas do Mengão. E você vendo aí lances dessa partida. Mais uma vitória do Mengão que está muito bem liderando o NBB. E falando em basquete e NBB, as vendas já estão abertas para o próximo jogo do Orgulho da Nação, aqui no Rio. O Fla Basquete vai pegar o Paulistano dia 26, no Maracanãzinho, e conta com o apoio da maior torcida do mundo. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code na tela ou acesse flamengo.superingresso.com.br e participe dessa festa. Garanta o seu ingresso e sua presença no jogo contra o Paulistano. É o basquete que vai dar uma pausa, né? Tem um jogo das estrelas no fim de semana. Antes do jogo contra o Paulistano, tem um jogo fora também pelo NBB. Então, até lá tem muito tempo, né? Tem bastante tempo para você poder comprar o seu ingresso, beleza? E lotar também é Bauru, o Maracanãzinho. Né? Bauru. Bauru, isso aí. Então, nossa Marina trazendo detalhe. E ainda nos esportes olímpicos do Mengão, a gente vai falar do feminino, né? Do vôlei feminino.
Ontem, o Sesc RJ Flamengo também venceu mais uma. Vamos ver como é que foi? Vitória do nosso vôlei, que também está brilhando. Está orgulhando a nação. E o Sesc RJ Flamengo alcançou um objetivo importante na Superliga Feminina. O time do técnico Bernardinho superou o Praia-Clube por 3-7-0. Parciais 27-25, 25-20 e 25-23 lá em Uberlândia. E garantiu a liderança do primeiro turno da competição com duas rodadas de antecedência. Com o resultado, nosso time chegou aos 55 pontos e já não pode mais ser alcançado pelos adversários na tabela de classificação. Assim, o grupo ganha tranquilidade para focar na preparação para os playoffs. E o próximo jogo vai ser contra o Blue Volley, na próxima segunda-feira no Tijuca Tênis Clube. Então, imagens aí da partida e mais uma competição, né? Mais um esporte que está liderando, né? O basquete, estamos liderando aí no vôlei. Carioca também terminou com a Taça Guanabara. Então, muito legal. A gente está bem também na competição aí na Superliga. A meta é essa, terminar em primeiro em sempre, tudo. Inclusive hoje, com a virada, o Flamengo reassume a liderança do Grupo C. Exatamente. E você conhece o Flaship? É o chip de celular da nação rubro-negra. E com ele, você tem cobertura 4G e 5G nacional. Melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. Tudo isso a partir de apenas R$ 30,00, com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse fla-chip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você também ter o seu. E agora, nação, voltando ao futebol, né, a gente vai falar um pouquinho do nosso sub-20 masculino, né? O sub-20 feminino está jogando aqui pelo Brasileiro, mas o sub-20 masculino está na semifinal da Libertadores, está sendo disputado em sede única na cidade de Maldonado, lá no Uruguai. Daqui a pouco, 6h30, o Mengão vai pegar o Rosário Central da Argentina. E a nossa Daiane, zagueira do futebol feminino, nosso profissional, tem um convite para você. Se liga aí. Passando para avisar que hoje é dia de semifinal da Libertadores, Flamengo versus Rosário Central. Meninos, passando aqui para desejar uma boa sorte para vocês, que o Papai do Céu abençoe. E galera, vamos lá apoiar os nossos garotos do Nil, tá bom? Conto com a torcida de todos vocês. Vamos embora buscar essa vaga, hein? Fala aí, meninos da Gara, passando aqui para agradecer o apoio de todos vocês, que logo mais a gente está em campo. Aí, gostei. Ah, legal essa troca, né? Da troca, né? Iago, Carbone, Wallace demais. Ali, junto com... agradecendo... o apoio das meninas da Gávea, quem falou ali foi a nossa zagueira Daiane, zagueira do profissional e capitã também da equipe do profissional. Um jogo que eu confesso que estou muito ansiosa, jogo às 6h30, Rosário Central e Flamengo. Flamengo tentando buscar essa vaga para a grande final da Libertadores. E no outro jogo, da outra semifinal, Boca e Alcas já estão jogando. A última parcial que eu tinha visto, o Boca estava vencendo por 1-0 o Alcas. Quem sabe teremos aí um Boca Juniors e Flamengo numa final de Libertadores Sub-20. É claro que ainda tem um segundo tempo para esse jogo que está acontecendo. E o Flamengo também ainda vai entrar em campo, vai buscar essa vaga. Mas a gente fica sempre com um pensamento otimista, é óbvio, né? Pensamento muito forte, mandando toda a energia positiva para os nossos meninos que estão lá no Uruguai, conseguirem fazer um grande jogo, uma boa vitória e essa classificação para a grande final. O jogo que vai passar no Sport TV 3 e também na Band Esportes, a partir das 6h30. Então, fiquem ligados, né, para o Flamengo poder passar para a decisão. É apenas um jogo, né, um jogo de... Na verdade, Libertadores, se você for contar tudo, né, são apenas 5 jogos para ser campeão. 3 na primeira fase, semifinal e depois a decisão. O Flamengo já está aí na fase semifinal para buscar essa vaga na superfinal. E o Flamengo que chega a essa semifinal de forma invicta. Exatamente. Jogando muito, em 3 jogos e 3 vitórias, o time do técnico Mário Jorge, que falou com a Flá TV sobre a preparação para essa partida decisiva. Então, vamos curtir aí o que falou o nosso técnico Mário Jorge. Vamos botar na tela da Flá TV. A postura eu acho que tem que ser aguerrida, tem que ser do nível competitivo que a competição exige da gente, mas esses meninos já deram sinais durante a Copa São Paulo de como é que eles podem se sair durante esse tipo de jogo. A gente pegou jogos muito parecidos na Copa São Paulo, com muita dificuldade,
mas eles estão na crescente aqui dentro dessa competição. Acredito muito nesse crescimento deles. Esses dias em que a gente está aqui junto, a gente vem conseguindo ajustar bastante coisa, conseguindo fazer bastante alinhamento de grupo, que às vezes a gente não consegue fazer no Brasil, né, por causa de toda a demanda que a gente tem lá, de atletas que precisam cumprir alguma missão no profissional. Mas a gente está aqui há 15 dias praticamente e a gente conseguiu ajustar bastante coisa. Então eu acredito que o ambiente da competição, a forma como a competição exigiu desses meninos na primeira fase, eles se comportaram muito bem. Eu acho que agora é dar sequência e tentar ser mais consistente, tentar ter uma atuação boa no primeiro tempo e ser melhor ainda no segundo tempo. Tá aí o Mário Jorge, boa sorte pro Mengão, que essa vaga venha nessa tarde e noite de quinta-feira. Vamos aos melhores momentos dessa partida. Até o momento o Botafogo vai vencendo, 1-0 gol contra do Flamengo, e a gente confere aqui os melhores momentos na tela da Flá TV com análise da nossa Marina Damas. Vamos lá, né, Thiago? A gente já viu a primeira grande chance do Flamengo, já não estava valendo mais nada, que foi na chance da Duda Rodrigues, e logo em seguida o Botafogo dando a resposta. O Botafogo foi muito rápido na resposta, a Isa acabou ali espalmando na primeira e depois o Flamengo conseguiu, na sequência, afastar essa bola, mas foi muito no perigo, né? A Teté, uma jogadora muito perigosa na velocidade, já poderia ter aberto o placar, mas o placar vem justamente, o Botafogo consegue abrir o placar justamente numa jogada pelo lado esquerdo, onde o Botafogo está aproveitando bastante dessa falha nossa. Dessa vez foi a Bebê, deu o passe ali para a Isabelle e a gente vê o espaço que ela tinha para finalizar, né? Era a camisa 17 que estava ali do Botafogo, a Isabelle mesmo. Ela tinha um espaço muito grande, falha da nossa marcação, acho que foi um conjunto de falhas ali que acabou acarretando no gol do gol do Botafogo. A Mariana tentou tirar, acabou marcando o gol contra, se enrolou um pouco ali para a conclusão. Uma das melhores chegadas do Flamengo foi essa daí, da Duda Rodrigues, uma defesaça da Zanella, com o passe da Mariana, foi muito bem, teve uma boa leitura de jogo, viu a Duda Rodrigues atacando espaço, mas eu acho que falta mais para o Flamengo ser mais perigoso, tá faltando criar mais pelo meio campo, né? Uma meio campo ali, armar mais esse jogo para essa segunda etapa, conseguir ter as melhores chances. Nesse final de jogo, principalmente, eu acho que muito por conta de estar atrás do placar, bater aquele nervosismo, mesmo sabendo que ainda tem mais 45 minutos, o Flamengo acabou cometendo faltas próximas à área. Tivemos 3 faltas para o Botafogo na sequência nesse fim de primeiro tempo, e isso também pode gerar uma boa oportunidade nessa questão da bola parada. Então o Flamengo tem que tomar cuidado com isso, tem que voltar melhor para essa segunda etapa, porque realmente não fez um bom primeiro tempo. Thiago? Tá, então, a Marina falando da primeira etapa, e a nossa Júlia Corson nos chama, tem operação por aí, Júlia. Mexidas do lado do Flamengo, sai a Pimenta, camisa 19, para entrar a Ingrid, camisa 18, e sai também a Giovana, camisa 6, para entrar a Amanda, camisa 16. Tô apurando aqui as do Botafogo. Não, Botafogo sem alterações. Beleza, então Botafogo sem nenhuma mexida. Aproveitando que o jogo ainda não começou, Marina, pra gente poder analisar essas mexidas. Amanda, que joga por ali mesmo. Isso. E a Ingrid também. Ataque, né? No ataque. Exatamente. Mas como é que fica ali no ataque? Ela joga mais aberta? Ela joga mais aberta, sim. Provavelmente, né, o que o Felipe já espera para esse segundo tempo. Acredito que tenha sido uma opção técnica mesmo. A Gica ali mais pelo meio. E a Ingrid e a Duda Rodrigues pelas pontas. E na lateral esquerda, a entrada da Amanda no lugar da Dio. Detalhe é que a Pimenta costuma marcar nesse clássico de Flamengo e Botafogo. Hoje acabou saindo sem marcar, porque foi substituída agora no intervalo. Então a gente no aguardo desse segundo tempo. A saída vai ser do Flamengo. Vamos então para o início da segunda etapa. A Gica está ali com a bola nessa saída a favor do Flamengo. E a bola chegando aqui com a Núbia na saída de bola aqui do Mengão, buscando já esse empate já nesse início de segundo tempo, que seria muito importante. Lateral já batido, vem a Ingrid. Primeira participação dela, jogando com a Duda. Bateu a bola, defendida pela Mari Zanella. Mas já participando bem a Ingrid no passe. E a Duda batendo para boa defesa da Mari Zanella, já trabalhando nesse segundo tempo, hein, Marina? Assustar já nesse primeiro, nem
completou, né, o seu primeiro minuto com 30 segundos de jogo no segundo tempo, já mostra um Flamengo que quer ter essa postura mais ofensiva, quer jogar mais na equipe, no campo do Botafogo e não deixar o Botafogo sair. Ainda no meio de campo, a gente já tem que fazer essa interceptação, já tem que fazer essa roubada de bola onde a Núbia tá, para poder atacar, jogar mais, como eu falei, na equipe, no campo da equipe adversária e ser mais perigoso. O placar tá atrás, né? Precisa correr atrás desse placar. Um minutinho de bola rolando do segundo tempo. A posse aqui da equipe do Botafogo no setor defensivo. A sua goleira Marzanella já fazendo a reposição. Último toque aqui da camisa 17, Isabelle. Lateral que vai ser batido pela Amanda. Tenta uma, duas vezes a Gica. A Duda tentou um chute, ficou em cima da Bebê. Juane vem avançando. Bem aqui a barraca, hein? Na segurança, ganhando pelo Flamengo. Núbia. Na esquerda aciona a Amanda. Explorou aqui a marcação da equipe do Botafogo e ganha o lateral. Quem vem avançando aqui é a Bebê. Sabrina Kathleen. Deixando com a Letícia De Biase. Tá jogando errado o Botafogo. Fica com a Núbia. Ana. Levou na direita. Volta um pouquinho com a Barraca. Novamente com a Núbia. Adiantou um pouquinho a Núbia, mas mesmo assim conseguiu o passe. Deixadinha boa aqui da Duda. Tentativa do passe com a Gica. Acabou não funcionando. A disputa de bola aqui depois da Mariana também não deu certo, mas o Mengão retoma. Ana Luísa. Tentativa do passe ficou em cima da Teté. E na sequência a Ana comete a falta. Falta a favor do Botafogo. Apenas o início desse segundo tempo. Os primeiros movimentos, o Flamengo já mexeu. Teve a mexida dupla do Flamengo. Colocando aí a Amanda. E também a Ingrid no ataque. Amanda lateral esquerda. E a Ingrid atacante. Bola recuada até a nossa camisa 1, Isa. Isa Cruz fazendo passe com a Barraca. Fez o lançamento. Um passe que pode ser bom ali para a Gica. E ela consegue ganhar. Vem Gica, tentou passar pela Rayane, não conseguiu, mas na sequência rouba pelo Flamengo. Letícia. Boa, bola pela esquerda. Deixou correr aqui um pouquinho a Amanda. Tentava ganhar, mas a bola saiu pela linha de lado. Mengão que na competição venceu a UDA. Time de Alagoas por 6-0 também venceu. Minas Brasília por 4-0. Esse jogo já foi fora de casa, foi no Bezerrão. E a vitória em cima da UDA foi aqui em casa, foi na Gávea. Fala, Mariana. Um beijo pro pai da Julie que tá assistindo a gente. Ele acompanha o futebol feminino todo, não só o futebol feminino, né? As categorias de base também. Ele tá sempre nas nossas transmissões. Um beijo enorme para ele. A Julie me avisou aqui, ó. Meu pai tá assistindo. Nossa Julie Santos, nossa, né? Nossa Julie Santos, nossa repórter Julie Santos. E mandou um beijo aqui pra gente. Tá mandado abração aí para ele. Pai da Julie, sempre ligado. Isso daí sabe muito. Sabe de... Acompanha de pertinho. Sabe da base masculina, feminina. Então, um abraço para ele e um beijo para nossa Julie Santos. E olha só, vem subindo o Flamengo pela direita. Bola com a Gica. Arrumou, mas a Rayane chegou antes dela e jogou pela linha de fundo. Outro jogo da chave. UDA e Fortaleza, 1-1. Na verdade, não é nem chave, né? Porque uma equipe pega equipe de outro grupo. Então, o time do grupo do Flamengo é o Fortaleza. Então, tá 1-1, UDA e Fortaleza. O Mengão, como tem 6 pontos... Começou a rodada com 6, segue com 6 nesse momento. Não está sendo ameaçado até o momento pelo Fortaleza, que está aí chegando a 4 pontos.
Tem levantamento aqui do Flamengo, Amanda. Levantou, subiu a Gica, tentou de cabeça, vai ficando viva a bola. Tenta a Núbia, de bicicleta. Segue com o Flamengo essa bola, tira a defesa do Botafogo, voltando aqui com a Ana Luísa. Colocou de lado com a Amanda, mas antes, quem chegou ali foi a Kerli. E na sequência, falta da Amanda. Quando temos aqui 6 minutos de bola rolando no segundo tempo. Acabou cometendo a falta realmente em cima da Kerli. Detalhe aí a Amanda. A falta já batida pelo Botafogo. Thiago, Amanda amarelada, camisa 16 do Flamengo. Acabou tomando cartão nesse lance. Então, já fica pendurada na partida. Letícia. Desarmada, tentou roubar na sequência. E a Núbia faz o passe com a Amanda. Duda. Com a sola. A Letícia tentava o passe. E vem Botafogo. Olha o passe por dentro com a Sassá. Duda Rodrigues na recuperação, hein? Atacante do Flamengo foi lá atrás e ganhou essa bola pelo Mengão. E na sequência falta. Mais uma dessa vez a favor do Botafogo em cima da Letícia De Biasi. A Duda Rodrigues foi bem ali na jogada, na recuperação, conseguiu afastar, mas não é para isso acontecer, né? Não é para o Flamengo. A gente vê que o Flamengo está tentando quebrar. O Botafogo está bem organizado defensivamente. O Flamengo nessa dificuldade de quebrar as linhas de marcação ali do Botafogo, de achar um bom passe. O Botafogo vai fazer as mesmas jogadas da primeira etapa, que era sair na velocidade nesse contra-ataque, né? Mas o Flamengo vai ter que ser mais efetivo no segundo tempo. Ainda não conseguiu mostrar isso nesses 7 primeiros minutos para tentar encontrar logo esse gol de empate. Quem sabe aqui com a Gica. Jogada com a Letícia. Gica, lance bonito. Tentou passar, não conseguiu, mas ainda segue o domínio com ela. A Ana, na estourada, acabou ganhando o lateral. E a posse vai ser aqui do Flamengo pela direita. Ana na reposição, bola com a Mariana, mas a bola saiu pela linha de fundo, então é tiro de meta apenas para Mari Zanella fazer a reposição. Detalhe, estava ali a Isabelle, aqui a Zanella junto com a Rayane, a zagueira da equipe do Botafogo, Rayane, batendo aqui essa bola junto com a Sabrina Kathleen. Quem chegou desarmando foi a Mariana. Thiago. Ganhou o lateral a favor aqui do Flamengo. Fala, Júlia. Aqui na beira do campo, o técnico Felipe Freitas conversando com a Ana Donato, camisa 17 do Mengão. Tudo indica que daqui a pouco teremos ela em campo. E muito provavelmente, porque a gente precisa realmente mexer nesse meio campo, né? O Flamengo não está conseguindo fazer essa contenção e aí acaba sobrando. Às vezes a bola mais perigosa, você viu que a Duda Rodrigues foi lá atrás recuperar. O Flamengo não está conseguindo recuperar essa bola no meio campo. Então, muito provavelmente, a entrada da Ana Donato para ajudar nesse setor que o Flamengo não está bem. E vai ter falta o Flamengo pela esquerda. Falta que é boa. Amanda que vai se posicionando para fazer o levantamento de perna canhota. Apenas duas atletas do Botafogo estão ali na barreira. Imagem mais de cima para você ver como é que está a situação lá na área. Amanda, vem para o levantamento. Quem sabe o gol de empate do Mengão. Ingrid, girou. Domina a Ingrid, faz o passe com a barraca. Teve um desarme parcial, mas ela consegue jogar no lado com a Letícia. Desarmada que é roubada de bola na sequência. E depois a falta da Letícia. Falta a favor do Botafogo. 10 minutinhos do segundo tempo. Quero saber da Marina Damas como é que está a situação do jogo. Quando parece que vai ter mais uma operação no Mengão. Tem jogador ali conversando. Pra daqui a pouquinho estar no campo. E a Júlia trouxe até... Olha que bonitinho. A Júlia trouxe até pra gente a informação que é a Ana Donato, né? Que vem aí. Só vamos ver quem é que vai
saem para a entrada da Ana, nossa camisa 17, justamente para esse setor ali do meio campo, que está faltando ao Flamengo, não está conseguindo jogar por ali. O Botafogo chega muito com perigo nessa velocidade, muito nas pontas, né? Chega muito com perigo também com a BB, que é a camisa 10, a meio campo da equipe alvinegra, a Teté, que chegou com perigo na primeira etapa, e nesse segundo tempo aí precisa melhorar, ainda não conseguiu mostrar para o que veio para essa segunda etapa, ser perigoso. O Botafogo vai conseguindo, ó, roubar todas as bolas, não só lá atrás, mas aqui no meio campo também, vai conseguindo ficar mais com essa bola, e agora vai ser esse papel da Ana Donata entrar, tentar ajudar o time para esse setor que eu acabei de falar, que é pelo meio campo aqui do Flamengo. Ana Donata, que inclusive foi convocada no início do ano pela primeira vez para a Seleção Brasileira Sub-20, ficou super feliz. Então vai ter essa mexida agora, vai mexer o Flamengo. Vai entrar no lugar da Barraca, Thiago. Então temos aí Ana Donato, camisa 17, entrando no lugar da Barraca, camisa 3 do Mengão. Então mexida no Flamengo. Saindo uma zagueira e entrando aí a Ana Donato. Porque a Marina fala vamos como é ver que fica quem a disposição ficar, do Flamengo. Quem vai fazer essa dupla aí com a Núbia. Ó, quem vai se caminhando ali parece que é justamente a Ana Donato. É só aguardar para ver se vai ser isso mesmo. Completa aqui a Amanda. Jogando pela linha de lado. Lateral que vai ser batido pelo Botafogo. Para aqui de cabeça, ficando com a Núbia. Virada com a Ana Luísa. Tenta ganhar por baixo, ganha com falta. E vai vir bola levantada na área do Flamengo. Quem também está ali pertinho da Núbia é a Ana Laura, né? Camisa 2. Na verdade está fazendo uma linha de 3 aqui com as duas laterais, né? Com a Amanda e com a Ana Laura, mas a gente ainda não viu quem vai fazer essa dupla ali com a Núbia. Eu achei que fosse ser a Letícia e a Ana jogar mais pelo meio campo, mas vamos ver como é que vai ficar essa disposição. Ainda não deu pra decifrar o que o Felipe quer fazer pra esse segundo tempo, não. Aqui o Botafogo tem falta. E a falta é pela esquerda. É um pouquinho longe essa falta, mesmo assim vai vir levantamento. Tem autorização. Vem pra bola. Levantada. Corte de cabeça da Gica. Tirando pelo Mengão. Passe errado do Botafogo. Vem subindo o Flamengo. Com a Mariana. Acabou perdendo pra BB. Passe mais à frente com a Isabelle. Jair entra na área. Faz o cruzamento. Tentativa de calcanhar. Um lance de habilidade aqui da Letícia De Biasi. A zagueira estava na área e tentou aquele calcanhar, quase como se fosse um lance antigamente chamado de escorpião, né, Marina? O jogador, né, levanta o calcanhar, tentativa de gol dessa forma. Seria um golaço, hein? Uma jogada diferenciada aqui da zagueira do Botafogo. E seria um golaço. A jogada começa com a BB, jogadora de meio campo que vem dando um trabalho aí, acha a Isabelle num passe espetacular lá na frente, que cruza na área para a conclusão da Letícia, zagueira, que estava lá para receber essa bola. O Flamengo precisa combater o Botafogo no meio campo. O Botafogo consegue recuperar todas as bolas, agora tem que... Ó, mais uma vez. Quando não recupera aqui no setor defensivo, tem essa força aí. O meio campo do Botafogo vai conseguindo ditar isso, né? Não vai deixando o Flamengo jogar, sair para distribuir as jogadas. Eu ainda também não consegui identificar, mas a princípio a Núbia tá sozinha ali, tá? Acho que é mais, trouxe a Ana para povoar mais o meio campo. E aí na hora de defender, né, no momento que o Flamengo defende, vem mais com a Letícia para combater ali, para ajudar a Núbia. E aí fica cada uma no, nas suas laterais, né? Tanto a Amanda como a Ana Laura. Mas a princípio a Núbia tá sozinha ali. E aí o lance de novo, ó. Agora ainda pega no travessão, ó. Teve recurso ali. Tchau. A Letícia De Biasi. Uma finalização diferente. Quando aqui a nossa Júlia Corso nos chama. Fala com a gente, Júlia. Nossa capitã Mari Fernandes foi amarelada. Beleza, então tá com cartão também
a nossa camisa 7. Assim como a Amanda e a Gica. Quem tá caído ali é a Sassá. Já temos aqui 15 minutos desse segundo tempo. Botafogo segue vencendo, segue na frente com aquele gol marcado pela Mariana, né? Gol contra do Flamengo. A marca dos 23 da primeira etapa. A Sassá vai deixando o campo aqui de maca. Enquanto isso, tem algumas jogadoras do Flamengo também ali na beira do campo, talvez recebendo orientações, e voltaram rapidamente após o atendimento da Sassá. Rayane bateu a falta, mas o Flamengo já fica com ela de novo. Caiu e recebeu a falta, mais uma falta a favor aqui do Flamengo. A falta foi em cima da Ana Luísa. Thiago. Fala, Júlia. Alteração na equipe do Botafogo, não deu para Sassá, né? Ela tá até saindo aqui e veio mancando ainda. Então sai Sassá, camisa 20 do Botafogo, para entrar Camille, camisa 21. Então Camille no campo de jogo. E lateral aqui batido pela Amanda. É o Flamengo buscando empate. Amanda, na canhota, ela faz o passe, virando bem, achando espaço aqui pelo Flamengo. Núbia, Ana Luísa, consegue bom passe com a Ingrid, tentou passar, não conseguiu, pela Kerli. Aí recupera o Flamengo com a Ana, foi puxada, segue o jogo, segue a jogada. Ana erra o passe também, recupera a equipe do Botafogo. Aqui a Letícia tentou no carrinho, não conseguiu. Quase ganhava aqui a Amanda. Tentar completar a jogada aqui pela esquerda, acabou caindo. Vem a Bebê. Bem aqui na interceptação a Ana Donato. Mas tem jogadora do Botafogo caída no meio de campo. E também do Flamengo. A Letícia. Só pra confirmar aqui a substituição do Botafogo, a Sassá, que não aguentou, saiu a atacante, entrou a Camille, que também é atacante, só pra gente informar aqui no jogo. Nesse momento da partida, a gente pôde até ver, né, muitos erros de passe do Flamengo, muito também mérito da equipe adversária, que tá conseguindo combater todas, e quando o Botafogo vem pro ataque, começa a querer povoar mais aqui o campo de defesa do Flamengo, a gente precisa zerar, parar, conseguir logo recuperar, bater de frente ainda nesse meio campo. O Botafogo já se mostrou perigoso quando chega mais próximo aqui a Isa Cruz. Então não dá para deixar o Botafogo ameaçar, chegar perto. Aqui no jogo, o Botafogo consegue abrir o placar ainda no primeiro tempo e já conseguiu as melhores chegadas. Conseguiu chegar ali de forma muito perigosa aos 14 minutos com a Letícia De Biasi, a zagueira, que apareceu lá na frente para receber a bola da Isabelle. Então, se a gente for fazer aí um comparativo, de quem está mais próximo, né? O Flamengo encontrar o gol de empate, ou o Botafogo de encontrar o segundo gol, eu diria que é o Botafogo de ampliar o placar do que o Flamengo de conseguir o empate. Quase 20 minutos. E tem jogadora do Botafogo caída. É mais uma que eu acho que vai pedir para sair. Tem até uma jogadora aqui. Eu ainda não consegui ver o número que está. Sinalizou a substituição aqui a árbitra. A chuteira que rasgou. Parece que a chuteira que rasgou, Thiago. É, a Bebê está sendo ali atendida, recebendo aquele spray. Daqui a pouquinho, então, bola rolando novamente. Mas tudo indica que vem aí a Kathleen do Flamengo, camisa 14. Ela está aqui. Tudo indica que ela que vai entrar daqui a pouquinho. Agora dá para entender com a entrada da Kathleen que vai formar essa dupla de zaga com a Núbia.
que eu confesso que eu ainda não tinha entendido muito bem essa substituição. Agora sim, a gente vai ter uma dupla de zaga ali, porque a gente realmente precisa disso. O Botafogo, quando chega, chega perigosamente. Vem Duda Rodrigues pela esquerda. Tava perdendo a bola, mas ela vai lá, retoma pelo Flamengo. Fez o passe por dentro, tem desvio da Rayane, jogando pela linha de fundo. Escanteio a favor do Flamengo. Escanteio pela esquerda. A chance pode ser boa. Enquanto isso, o Flamengo vai mexendo. Kathleen em campo, Thiago, entrando aí no lugar da Letícia. Então entra 14, Kathleen no lugar da Letícia, camisa 8. Então Kathleen, zagueira do Flamengo, essa de origem mesmo, quando a Letícia até saiu mancando bastante. Tá cãibra que ela tava sentindo. 21 minutos, quem sabe a chance do Mengão. Ana Donato, no levantamento, foi passando, tá viva a bola, tentava a Mariana, não conseguiu, tem chute, olha a sequência da jogada com a Mariana, ela completa o lance, a bola que veio cruzada, e o chute por cima do gol, uma das melhores chances, quem sabe até a melhor chance do Mengão na partida, teve chute cruzado, e a Mariana batendo por cima do gol, ô Marina Damas. Como é que ele bate e rebate, né? A finalização ali era a Mariana que acabou, tava muito na cara a cara ali no gol, não pegou bem na bola. Finalização por cima do gol, sinto o Flamengo um pouco nervoso, acho que por conta do placar, tá perdendo dentro de casa. Para uma equipe que vem sempre ali, né, tentando esse embate, Flamengo e Botafogo. E eu sinto que o Flamengo tá um pouco nervoso, não conseguindo fazer jogadas até simples, errando coisas bobas, né, que a gente não costuma errar. E a gente conhece a qualidade das meninas, foram campeãs na Copinha no final do ano passado. Muitas meninas remanescentes, né? Muitas meninas que já estavam nesse esqueleto do time. Outras contratações para essa temporada, mas eu sinto o Flamengo um pouquinho nervoso. E acho que sentiu o gol na primeira etapa, não está conseguindo ainda jogar nesse segundo tempo. Acaba sendo bloqueado pelo Botafogo aqui no meio campo, principalmente. Lembrando que no banco de reservas o Felipe ainda tem ótimas jogadoras, né? Principalmente para esse meio campo. Acho que pode surgir aí daqui a pouco a entrada da Ana Papel, uma jogadora habilidosa, apesar de ser mais nova, então não sei, né, como é que é nessa questão do clássico, mas é uma jogadora que tem personalidade. A gente viu a Ana Papel de um outro lado, né, na final do Brasileiro ano passado contra o Grêmio, quando ela jogava lá, então não sei se ele colocaria por se tratar de um clássico, mas acho que é um jogo que o Flamengo precisa melhorar ali esse meio campo, e ela é uma das peças que pode entrar para essa segunda etapa. E aí temos mais uma atleta com cãibra aí, né? Ana Luísa. E a Ana Luísa também, cãibra, fisicamente vai sentindo. E aí seria uma das trocas aí que ele poderia fazer, caso a Ana não consiga continuar, né? Por conta, enfim, do calor, do desgaste. Parece que ela tá sentindo. E quando a cãibra vem firme, é difícil. Tem que puxar ali o pé, a perna. E dói muito, é demais. Tá ali deixando o campo de jogo. Nossa, camisa 10 foi bem caçada em campo, né? Muitas faltas em cima dela. Aqui mais uma, dessa vez em cima da Mariana. Nossa, 10 recuperada, Thiago. Tá bem, né? Deu aquela esticada de perna, já tá de volta ao campo de jogo. Kathleen bateu rapidinho essa falta com a Núbia. Tenta de três dedos, um bolão, hein? Bolão pela esquerda, Amanda, tentativa do cruzamento, pegou em cima da Sabrina Kathleen, e lateral a favor do Mengão. Amanda, mas para de cabeça, tem escanteio Flamengo, mais um que vem da esquerda, a chance boa do Mengão veio justamente no levantamento de escanteio, aquela conclusão na sequência da Mariana. Surgiu naquele levantamento que veio da esquerda. Flamengo 0, Botafogo 1. Marcado ainda na primeira etapa. Vai ver nova bola alçada. Cruzamento foi feito, tem desvio, tira a defesa do Botafogo. Completando ali a Ruane. Pela direita aqui é a Teté. O toque foi dado da Ana. Muita reclamação. E aqui no lateral vai bater a Sabrina Kathleen. Mas para de cabeça.
Proteção aqui da Ana Donato. Último toque dado da Ana Donato. Pega o cruzamento aqui da equipe do Botafogo. Lá do lado direito. 25, quase 26 minutos. Botafogo já não tem aquela pressa. Tentando sustentar o placar, mas o Mengão, esse sim tem pressa de já buscar esse empate. Aí vem cruzamento, bola vem na direção da Isa, mas teve uma falta de ataque. Falta no meio do caminho, falta a favor do Flamengo. Núbia, jogando de lado aqui com a Amanda. Passe que fica na BB, recuando até a Sabrina Kathleen. Olha o passe errado, recupera a Ingrid. Vem pra cima, pelo Mengão, Ingrid bateu, mas ela vai pela linha de fundo, acabou escorregando na sua finalização. É o Mengão tentando, mas como é que tá esse segundo tempo? Perguntar pra Marina, mas parece que vai ter aquela parada técnica nesse momento. Isso, Thiago, parada pra hidratação nesse momento. Beleza, então daqui a pouquinho a Marina fala mais dessa primeira, dessa segunda etapa, como é que tá na visão dela. As atletas vão deixando aqui o campo de jogo, mas a rápida paralisação. Daqui a pouquinho o jogo sendo retomado. Então vamos com a nossa Marina Damas para falar dessa segunda etapa. Contigo, Marina, como é que está o segundo tempo e como é que está a sua visão em relação a esse Mengão na segunda etapa? O panorama não mudou muito não do que você já me chamou aqui, né, para falar um pouquinho desse segundo tempo. Eu falei que o Flamengo continua errando passes bobos, não consegue passar aqui do meio campo, muito por conta da marcação do Botafogo também. Acho que dá para jogar mais pelos lados do campo, dá para jogar na velocidade da Duda Rodrigues. Agora entrou a Ingrid, que até viu ali que o Botafogo teve um erro, é até difícil o Botafogo errar aqui no setor defensivo, tá muito bem, mas a Ingrid se aproveitou e foi na jogada individual, não tinha ninguém para ela tocar, ela arriscou. A Gica era a jogadora mais próxima dela, mas era uma jogadora que tava atrás, não vinha ninguém aqui pelo lado esquerdo, porque o Flamengo tava todo no seu campo de defesa. Mas é um time que não conseguiu encaixar ainda nesse segundo tempo, realmente não faz um bom jogo, e o Botafogo é uma equipe que também não chegou com tanto perigo, mas quando chegou poderia ter encontrado o seu segundo gol nessa segunda etapa. Então tá aí o detalhe da nossa Marina Damas. E você que tá junto com a gente, já baixou o FlaApp? Ainda não? Então se liga, torcedor! Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? O FlaApp, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do Mengão. A gente lembra que duas das melhores chegadas do Flamengo na primeira etapa foram depois da parada técnica. Vamos ver se assim no segundo tempo acontece isso, mas aí a gente precisa converter em gol. Thiago. Essa bela imagem aqui da Gávea, né? Pegando aí o Cristo Redentor. Os principais cartões postais aqui do Rio. Bacana demais. Fala com a gente aí, Júlia. Tem informação? Alteração na equipe do Botafogo, saindo a Joane, camisa 23, para entrar a Mariana, camisa 3. Queria falar também que eu fui Maria Fifi, fiquei de olho. Vai com você? Aqui tentava o Flamengo, mas o Botafogo conseguiu sair jogando. Pode concluir, Júlia. Fui Maria Fifi ali na hora da parada de hidratação para escutar um pouquinho as orientações do técnico Felipe Freitas e escutei ele pedindo para as meninas pressionarem mais. Exigiu praticamente o gol, né? Tem que sair esse gol. Pediu para elas ficarem mais ligadas, trabalhar mais a bola e tocar mais rápido a bola. Trabalhar
trabalhar mais a bola e tocar mais a bola são coisas que o Flamengo não está fazendo justamente. É o pedido do Felipe Freitas, que provavelmente já conversou isso no intervalo e agora reforçou, né? A gente precisa desse empate, pelo menos. Óbvio que a virada é o que a gente quer. A gente quer os 3 pontos, a gente quer reassumir a liderança do Grupo C. Mas é importante a gente saber também que precisa encaixar no jogo, né? Acertar os passes. O Flamengo está errando praticamente todos os passes. Tocar a bola mais rápido. Esse é o pedido do Felipe Freitas. E a gente falou aqui durante a transmissão também isso. Só para esclarecer, o pessoal está me zoando aqui que eu falei Maria Fifi, que é a gíria de velho. Sempre tem gente muito nova na transmissão. Então, para quem não sabe, Maria Fifi é fofoqueira. Que é basicamente a mesma coisa que jornalista, né? Porque todo jornalista é fofoqueiro. Tem que ter aquele olhar apurado. Foi reportagem. Olha, ligada em tudo, a Júlia Costa não passa nada. Não passa nada. Pô, quando é Júlia e Luana, Júlia nunca passa nada. Impressionante. Nossas repórteres aqui da Flá TV, sempre de olho no lance. Olha a bola levantada, tem corte de cabeça aqui da Ana. A sua xará, Ana Luísa. Então aquele balãozinho, não conseguiu. Mas por baixo ela ia ganhando. E acaba sofrendo a falta. Mais uma em cima dela. E um detalhe em relação à chave aí do Flamengo. Fortaleza faz 2-1 na UDA. Então Fortaleza vai igualando o número de pontos do Flamengo. Vai chegando aí a 6 pontos também. Mas ficando atrás no saldo. O Flamengo segue agora com 9 de saldo. Então, pelo menos um empate já seria interessante para o Flamengo chegar a 7 pontos. Não contar ali com mais uma equipe pertinho, né? Uma equipe com o mesmo número de pontos. Botafogo que inclusive já jogou contra esse... O Fortaleza que já jogou contra esse Botafogo. Acabou perdendo por 2-1. Detalhe da Marina. Bola com a Kathleen. Já temos 32 jogados no segundo tempo. Núbia. Mengão tentando pelo menos um empate. Ainda tem tempo, tem jogo. Tem bola para isso, Flamengo. Recuada essa bola até a Núbia de novo. Tentou lançar com a Gica. Aquele toquinho, aquela deixadinha. Tentava o lançamento. A Ana Luísa, mas foi marcado impedimento. Thiago. Fala, Júlia. Técnico do Botafogo, Léo Goulart, acabou levando um cartão amarelo por reclamação. Tá aí mais um cartão. Não envolve atletas em campo, mas tá amarelado o técnico do Botafogo. Ana jogando pela linha de lado, tá sentindo. Acho que são câimbras também, hein? Lembrando que o último jogo do Flamengo, praticamente um mês, né? A preparação foi firme, foi forte. E as atletas aí nesse momento sentindo essa parte um pouquinho física, né? Foi a Ana Laura que estava no chão, né, sentindo que parece ser cãibra, mas ela já está recuperada, já está de pé. Tudo certo com ela, então. Sobe o Botafogo. Núbia fez a proteção e a Isa faz a defesa. Já joga pela esquerda com a Amanda. Tá pedindo a Mariana, recebe. Tô botando na frente que a Mariana não conseguiu, mas ela vem na roubada de bola. Ganhava pelo Flamengo o erro de passe do Botafogo. Ingrid. Acabou caindo a Ana Donato. E a falta em cima dela. Também puxando um pouquinho ali o pé da Mariana. Sentindo bastante nesse momento, né? Um jogo de muita correria, exigindo da parte física das atletas do Flamengo. Algumas vão caindo, sentindo bastante, puxando o pé. Mas tá tudo certo ali com ela. Erro de passe da Kathleen. Recupera o Botafogo pela esquerda. Teté botou em velocidade. Vai chegando aqui na área do Flamengo. Teté. Arrumou pro chute. E ela foi pela linha de fundo. Mais uma finalização no jogo. E mais uma aí do Botafogo.
Bola com a Amanda. Segue sentindo aqui a Mariana. Não sei se vai ter condições aí de seguir na partida. Tá puxando ali a perna direita dela. A Cabral do Botafogo, camisa 19, também tá sentindo bastante. Pediu o Mac, hein, a Cabral. Pediu, mas despediu. Já tá bem. Aparentemente tá tudo bem com a Cabral, camisa 19 do Botafogo. Temos aí 35 minutos, detalhe da Júlia Corson. E a Mari também, tudo certo com ela. É, aquele momento só de dar aquela esticada mesmo. Se fosse aquela câimbra daquelas que tem que tirar do jogo, aí ela não estaria conseguindo ficar em pé, aquela câimbra mais pesada. Aqui vem Flamengo pela esquerda. Ingrid dominou, tentou passar pela marcação, não conseguiu, voltou. Com a Ana Donato, a batida. E ela vai pela linha de fundo. Bolão da Kathleen para Ingrid, só que o detalhe é, a marcação do Botafogo está muito encaixada, né? A gente não está conseguindo sair dessa marcação do Botafogo. Falta aproximação nossa também das jogadoras. A Ingrid ali não tinha opção de passe. Ou ela tentava na jogada individual, que ficam duas, bem, uma, duas, às vezes três jogadoras na marcação, ou então foi o que aconteceu, o Botafogo consegue desarmar ali, consegue recuperar essa bola. Então é importante também essa aproximação, o Flamengo ter essa leitura de jogo, trabalhar mais essa bola, tocar e ficar mais com a bola. O Botafogo tem mais posse de bola e tem uma marcação muito encaixada que o Flamengo está tendo dificuldade de sair dessa marcação. Aqui com a bola, Amanda. Já bate o lateral, tentativa da PB. Consegue jogar pela linha de lado. Amanda de novo. Trabalhando com a Mariana. Ingrid, boa bola. Com a Ana Luísa. Vira esse jogo, a bola vai chegando com a Ana Laura, tá passando e pedindo a Ana Donato. Nesse momento a gente com três Anas em campo, né? Ana Donato, Ana Laura e a Ana Luísa. Ainda tem a Ana Papel no banco de reservas. Ainda bem que se entrar a gente pode falar só Papel, né? Como ela é conhecida, porque senão... Muitas Anas também, né? A Ana Donato, Aninha, e a gente vai a Aninha, adaptando. Né? É a Aninha, a Ana Donato. Ana Donato. Então são 4 anos no total. Tá sentindo bastante aqui a atleta do Mengão. Tentar identificar aqui quem é. Para você que está nos acompanhando. Thiago. Fala, Júlia. Vem aí Ana Papel, hein? Marina pediu, Felipe Freitas ouviu. Então tá aí, daqui a pouquinho Ana Papel. Aí teremos... Se ele não tirar nenhuma Ana, as 4 em campo, né? Ana Laura, Ana Luísa, Ana Donato e a Ana Papel. É, provavelmente ele vai tirar ou a Mariana ou a Ana Luísa. Elas já estavam sentindo, né? As duas sentiram, tanto a Ana Luísa como a Mariana. E a Nina Garrit também tá ali. A Nina tem uma história legal nesse duelo de Flamengo e Botafogo. A estreia dela, o primeiro gol dela com a camisa do Flamengo, foi na Copa Rio ano passado, Flamengo e Botafogo, 5-0, o último gol já nos acréscimos, a Nina tinha entrado no segundo tempo, a Nina foi lá e deixou dela. Então tem uma história boa aí nesse duelo. Aí vem Botafogo no lançamento, bola com a Isabelle. Avançando, tem marcação da Núbia para cima dela. Bem demais aqui a Núbia, hein? Em posição física, ganhando pelo Flamengo. Na boa, na bola. Acionando aqui pela esquerda, Amanda. Tentando ganhar velocidade, bonito lance. Deixou a atleta marcação do Botafogo no chão. Mariana, bola no meio com a Ana Donato. Acionando a Ana Laura, tentando o Flamengo nos passes, na paciência. Chegar esse gol de empate. Núbia. Lançou aqui a Duda pela esquerda. Acabou não tendo domínio. Vê de novo. Bola com a Ana Luísa. Trabalhando, carregando a bola pelo Flamengo. Mariana. Com a Ana pela direita. Pediu aproximação. Ana tentou lançar a Jica. A bola não chegou nela. Ana Donato. Tenta por baixo. E comete mais uma falta. Na marca aqui dos 40 minutos.
reta final da partida, quando vai ter alteração dupla no Flamengo, hein? Além da Ana Papel, a gente falou da Nina. Então são as duas que vão entrar daqui a pouquinho no Flamengo. Movimento Botafogo pela esquerda. Cabral, levantamento, passou por todo mundo. E a Isa só acompanhou. Ela foi pela linha de fundo. Tentando dar uma oxigenada nessa reta final na equipe do Flamengo, o técnico Felipe Freitas. E mais uma jogadora sentindo bastante câimbras. E vai ter mais um atendimento, né? Mais uma maca chegando. Quando você vê no detalhe a Duda, camisa 11 do Flamengo. Também vai mexer o Botafogo. Duas atletas ali. Tiago, te passar logo as substituições do Botafogo. Sai a Cabral, que estava sentindo também, né? Para entrar a Bia. Então sai 19, entra 28. E também sai a Isabelle, camisa 17, para entrar a Ana Carla, camisa 9. Beleza, então. Mexidas do Botafogo já confirmadas. As do Flamengo ainda vão ser também confirmadas daqui a pouquinho. E aí saiu uma meia e saiu uma atacante, né? A Cabral meio campo, a atacante na camisa a 17, Isabelle, para a entrada da Ana Carla, que é atacante, e a Bia, que é meio campo. Amanda, boa condução, deixando aqui com a Mariana. Avança legal aqui a Mariana. Tentativa do passe, ficou nas pernas ali da Camille. Pera, Amanda. A Duda não teve sequência na jogada, acabou perdendo, desarmada pela Sabrina Kathleen. A Ana Carla já participando pelo lance dela. Amanda por baixo na roubada, mas a Ana seguiu com a bola. Só que foi marcado o impedimento da Teté. Impedimento marcado nesse ataque do Botafogo. Tá ali sentindo ainda a Amanda um pouquinho. Tá tudo certo aqui com ela. Mais um bom passe acionando aqui a Duda. Passe pelo meio funciona. Com a Mariana. Passando e pedindo a Ingrid. Mariana avançou pro chute no canto da Mariana. Ela sai pela linha de fundo. Na chegada do Flamengo, finalizando. A nossa camisa 7, Mariana. Depois de muito tempo sem uma finalização, né? Acho que tinha a Ingrid ali também para tocar, tinha como opção ali, a Mariana preferiu arriscar. Eu até falei num certo momento do jogo que o Botafogo estava mais próximo de abrir o segundo, de marcar, de ampliar, né, o segundo, do que o Flamengo do empate. Mas depois do que eu falei, que foi naquele momento ali aos 14, não teve nenhuma chance clara para a equipe do Botafogo, nenhuma chance clara para a equipe do Flamengo. Um jogo bem com cara, se fosse decifrar só para depois dos 14 minutos em diante, se o Botafogo não tivesse aberto o placar no primeiro tempo, um jogo com cara de empate, né, de 0-0. O Botafogo conseguiu no primeiro tempo aquela chance, o gol contra, infelizmente, e o Felipe continua conversando ali, né, com a Ana e com a Nina. 44 aí, vamos ver se ele vai se substituir mesmo, tá quase acabando o jogo. Muitas orientações. Daqui a pouquinho a dupla sangue no ovo aí no campo de jogo. E por conta de muitas paralisações, né? Deve ser um acréscimo mais robusto, né? 5 minutos, pelo menos. 4 ou 5 minutos. Aí vem Ana. Ana Luísa pela direita. Cruzamento, buscava a Mariana. Não chegou nela, mas volta com o Flamengo. O passe aqui dá. Ana Donato com a Amanda. Na batida da Amanda, acabou saindo sem muita força. E a defesa aqui da Mari Zanella. Começa a bater aquele desespero, né? 44, quase 45. Agora na finalização de longe, fraca. Na finalização anterior com a Mariana também. Acho que começa a bater aquele desespero pro Flamengo, que quer conseguir o gol de empate a todo custo. Mas eu sei que é difícil você manter a calma, principalmente com o jogo acabando. Mas é preciso trabalhar essa bola e achar a melhor jogada para você poder encontrar o seu gol de empate. Essas finalizações também, assim, não vão dar certo. Thiago. Fala, Júlia. Então, a Nina entrando, a Nina, camisa 25, entrando no lugar da Gica, camisa 9.
E a Ana Papel entrando no lugar da Kathleen, camisa 14. Então entrando 21 na 14. Então, Ana Papel no lugar da Kathleen e a Nina no lugar da Gica. É, até me enganei, eu achei que fosse sair ou a Mariana, que já tá amarelada, ou a Ana Luísa, camisa 10, duas jogadoras que também já sentiram aí ao longo desse segundo tempo, para a entrada da Ana Papel, que é mais uma jogadora de meio campo, mas ele preferiu tirar a Kathleen, que entrou no segundo tempo, no lugar da Letícia, para colocar mais uma jogadora aí ofensiva, né? Então ele deixa mais uma vez a Núbia sozinha ali na zaga e quer trazer o Flamengo bem ofensivo. Então tem Ana Papel, Ana Luísa e Mariana, jogadoras responsáveis por esse setor de criação do Flamengo, Duda Rodrigues e Ingrid, e a Nina agora entrando no lugar da Gica, que também já estava amarelada, sendo essa opção no ataque. E falando em amarelo, mais um para a goleira do Botafogo, Mari Zanello. Aí tentando o Flamengo nessa bola no fundo, mas a posse ficando com o Botafogo. A impressão ali é que o Flamengo foi com uma linha de três e a Ana ficando como se fosse a dupla da Nubia em alguns momentos. A Amanda subindo mais, a Marina pode até falar melhor, a Amanda subindo mais em relação à Ana, e a Ana Laura ficando mais na defesa, como se fosse mais uma zagueira, a gente pode falar assim. Mas ela também abre bastante pela direita, então movimentando bastante o setor defensivo o Flamengo. Bola com a Ana Luísa, mas teve falta. 8 minutos, Thiago. Quando vamos até 53. É, eu falei no mínimo 5, mas tá bom, muitas paralisações nessa segunda etapa. É, muitas câmeras, né? Muitos atendimentos. Ele ainda teve a parada técnica também. Hidratação, as mexidas, alterações, então. 8 minutos, fomos até 53. Tem atleta ali caído, hein? A 18, Kerli. Tem um princípio ali de reclamação, mas tá tudo certo. Tá tudo certo aqui com ela e a falta que já é batida. Estamos nos acréscimos da partida. Mengão buscando ao menos um empate. Vamos buscar nesses minutos finais. A nação vem junto com a gente. A busca pelo empate nesse clássico Flamengo e Botafogo. Terceira rodada do Brasileiro Feminino Sub-20. A bola vai se perdendo pela linha de fundo e a posse do Flamengo. A Isa vai bater rapidamente para o Mengão já buscar o ataque de novo. Tá faltando aquela chance, aquela oportunidade. Aquela chance real de gol do Flamengo para assustar o Botafogo. Empatezinho nesse final de jogo é muito importante. Ana Laura tentando sair aqui do setor defensivo. Lançamento. Na busca pela Nina. Bola que acaba sendo cortada, ficando com a Ana Carla. Bola pareceu que voltou ali na mão dela. Mas o jogo seguiu. Na esquerda tentava, chega bem demais aqui na recuperação. A Ana Luísa, como que corre, né, Ana Luísa? O jogo é duro, né? Tanto no ataque quanto na defesa. Ela já vinha roubando mais uma bola. E a falta já batida. Vem Duda. Na velocidade, do jeito, da forma que ela gosta. Duda, na esquerda, adiantou demais. E aí a defesa joga pela lateral. Mais uma posse do Flamengo. Mais uma câimbra no meio do caminho. Física que vai pesando, cansaço, calor. Mas a árbitra tá mandando levantar ali, ó. Tá conversando, vambora. E a cobrança também pelos acréscimos, né? Se ficar muito tempo também. E essa última falta aí. Eu acho que merecia um cartãozinho. Não sei se nem se teve, né? Mas merecia um cartão ali, até. Pô, um carrinho por trás não, ali. Não teve não, Thiago. Até confirmei aqui, realmente não teve cartão. Rapaz, na minha visão, né? Merecia um cartão ali. Pela forma que foi a falta. Vem Flamengo, passe por dentro. Tentava ali com a Mariana. Não fluiu o lance. Botafogo tenta no contra-ataque, mas a Ana Papel vai lá tentando ganhar pelo Flamengo. Já rouba essa bola pelo Mengão. Recua até a Isa. 50 minutos. Vamos até 53. Tem tempo pro Mengão buscar o empate. Subindo aqui com a Núbia. Ela lança.
de pé da direita, um bolão na canhota, com Amanda, recebe com calma, tentou passar pela marcação aqui da Mariana, e ganha escanteio, vem bola levantada, chance boa do Flamengo buscar empate, hein, Marina? É o momento, né? Já estamos chegando aos minutos finais, a Núbia que é muito boa na bola aérea, tanto no setor defensivo quanto no ofensivo, quer essa bola. Duda tentou passar, não conseguiu. Achei que ela fosse lançar lá na área. Teté tava na marcação. Ficou no meio do caminho. E o desarme aqui da Duda. Lateral a favor do Botafogo. Levou a pior ali a Duda, sentindo após esse choque. Temos aí 51 jogados. Lateral que vai ser batido pela Sabrina Kathleen. Gira aqui a Ana Carla. Ganha o Flamengo. Na roubada com a Mariana. Passe não saiu legal. Ana Carla, Mariana tentou ganhar na roubada de bola, mas uma falta marcada ali anteriormente. Antes da sequência essa jogada. Posse é do Botafogo. Vai vencendo com aquele golzinho marcado aos 23 minutos da primeira etapa. Um gol contra do Flamengo. Ana Papel cortou de cabeça. Ela vai ficando com a Bia. Bola com a Camille. Pedindo ali a Teté. E ela recebeu. Teté passou no meio de duas. Bia. Mas aí teve uma falta a favor do Flamengo. Aí joga a bola para longe. Vão ficando ali pertinho da batida de falta. Atrapalhando, né? Atrasando o Flamengo. Mengão tem pressa. Bola pela esquerda com a Amanda. Pode ser um dos últimos lances aí da partida. Ana Luísa. Lançou. Na direita. Bola com a Ingrid. Recebeu. Tentava levar, mas no duelo com a Kerly. A Kerly acabou levando a melhor. Aí vem cruzamento, ficando aqui nas mãos da Mari Zanella. E fica ali com a bola na mão, tá sentindo alguma coisa. A bola até saiu aqui do campo de jogo. Vai ganhar um tempinho também, né? Finalzinho do jogo, estão ganhando. É, já temos aí 53 minutos. E no momento em que termina o jogo, fim de papo, Botafogo 1, Flamengo 0, gol contra, que foi na primeira etapa aos 23 minutos. Fim de papo aqui na Gávea, na terceira rodada do campeonato. Ainda tem muitos jogos, muita coisa para acontecer, mas Flamengo sofrendo o primeiro revés nessa competição. E no outro jogo lá, o Fortaleza está vencendo a UDA por 2-1, também chegando a 6 pontos na chave do Flamengo. Lembrando que o UDA é da outra chave. Marina Damas, fim de papo. Aquele momento também de a gente ver os erros desse jogo, não cometer nos próximos e buscar novas vitórias. Tem muito campeonato, muita competição pela frente, né, Marina? Momento de reflexão para a equipe do Felipe Freitas e todas as meninas que estiveram em campo hoje. Não fizemos um bom jogo, não repetiu os mesmos erros para as próximas partidas. É uma competição que só os dois primeiros avançam, os dois melhores de cada grupo. Até então, até começar essa rodada, a gente era líder do nosso grupo, ainda não tinha a defesa vazada, 10 gols marcados, 6 no primeiro, 4 no segundo. O Fluminense, com a vitória no jogo de ontem, conseguiu assumir a liderança do grupo C. Com esse resultado, a princípio, o Flamengo vai ficando na segunda colocação, mas, como eu falei, não cometeu os mesmos erros que acabou cometendo no jogo de hoje. Para os próximos, ainda tem muita competição pela frente, porque a gente quer muito avançar nessa temporada 2024. Em 2023, a gente acabou ficando para trás. Em 2024, a gente quer avançar, quer conquistar esse título do brasileiro. Precisa melhorar aí, porque hoje, realmente, a gente não fez um bom jogo. Exato. Então, vamos guardar os próximos jogos, né, as próximas partidas. E a nossa Júlia também se despede aqui da nossa transmissão. Então, Júlia, valeu demais pela sua participação aqui junto com a gente, trabalho de reportagem e até a próxima, Júlia.
Obrigada, Thiago. Obrigada, Marina. Obrigada, Nação Rubro-Negra. É o que vocês falaram. Ainda tem muita coisa para acontecer. Foi só o primeiro revés. Então, vamos em frente, Mengão. E até a próxima. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Júlia. Trazendo também sua despedida, quando também encerrado o jogo lá, Fortaleza 2-1. Então, o Flamengo, pelo saldo, segue na segunda posição. É, começou a rodada na primeira, mas termina aí na zona de classificação. Lembrando que os dois primeiros se classificam para a próxima fase. Flamengo e Fluminense estão ali nas primeiras posições. Fluminense com 9 pontos, Flamengo com 6. Fortaleza já deu uma encostada. Então, importante já no próximo jogo a gente vencer. O jogo vai ser com o Sport, né, Marina? Isso. Jogando fora de casa. No dia 20 é quarta-feira, isso. Quarta-feira, dia 20 de março. Porque antes esse jogo, se eu não me engano, estava no dia 21. Mas é esse jogo que é no dia 20 de março. Botafogo, o Fortaleza, que também está no nosso grupo, já sofreu um revés para o Botafogo. É. Então, também já teve esse tropeço. Era importante a gente ter vencido hoje para se afastar, para ficar ali na liderança. Não veio, não adianta agora ficar falando que era importante, que era, já passou esse jogo. Agora, já mirar nos próximos jogos, na semana que vem já tem jogo fora de casa, já tem viagem. Fazer um bom jogo contra o Sport, vencer, conquistar esses 3 pontos e ficar ali sempre entre os 2 primeiros colocados. Afinal, só esses 2 avançam para a próxima fase. Local a definir, mas a hora lá no site está 3 horas da tarde, então Sport e Flamengo na próxima rodada desse Brasileiro Feminino Sub-20. Marina, até a próxima, teremos algumas transmissões aí pela frente. Tem mas muitas. Muita coisa para acontecer. Tem muitas. Lembrando a galera que estava acompanhando aqui, mais tarde às 6h30 os nossos meninos Sub-20 entram em campo, os garotos no Ninho, para Libertadores. E já temos um primeiro finalista, tá? O Boca Juniors passou pelo Alcas, venceu por 2-0. E já é o primeiro finalista. Vamos lá, vamos mandar essa energia positiva. Jogo no Sport TV 3, na Band Esportes também vai transmitir esse jogo. Vamos passar essa energia positiva para os nossos garotos do Ninho. E aqui as meninas da Gávea, vamos ficar acompanhando. Sexta-feira também tem jogo das meninas, só que das meninas da equipe profissional. Estreia no Campeonato Brasileiro, jogo fora de casa, a transmissão da Sport TV, Palmeiras e Flamengo, às 9h30 da noite. Aqui no Sub-20 Feminino, vamos ficar na torcida pelos próximos jogos. Hoje, infelizmente, não deu. É isso, Marina Damas, um abraço para você, para nossa Júlia, para todo mundo que esteve participando na nossa transmissão. Lembrando que hoje à noite ainda teremos vídeo de treino do Flamengo, né? Nosso time profissional masculino para o Fla-Flu de sábado, que vai definir aí o classificado para a decisão. E amanhã tem um vídeo especial com o nosso Arrasca, falando sobre os 10 gols mais bonitos que ele marcou pelo Mengão. É o Top 10, que é a nova atração aqui na Fla TV. E no sabadão, 3 transmissões, hein? Começando no meio-dia com a rodada dupla Flamengo e Volta Redonda pela Copa Rio Sub-17 e Sub-15. E à noite, a partir das 6h30, pré-jogo de Fla-Flu, semifinal do Carioca na Fla TV+, 7 horas no ar em todas as plataformas de exibição do nosso canal. Vou ficando por aqui. Forte abraço para toda a nação. Fla TV é mais Flamengo para você. Dia de rodada dupla da Copa Rio Sub-15 e Sub-17, ao vivo na Fla TV. Flamengo e Volta Redonda. Meio-dia e meia começa a nossa live com o jogo do Sub-17, do técnico Felipe Luiz, que goleou na primeira rodada. E na sequência, às 3h, tem o mesmo jogo pelo Sub-15, que também venceu no primeiro jogo do campeonato. Vamos torcer juntos por mais uma vitória dos garotos do Ninho. Fla TV é mais Flamengo pra você.
Alô, nação! Vencemos a primeira batalha e sábado é dia do segundo jogo da semifinal do Cariocão. Flamengo e Fluminense. A partir de 6:30 da noite, começa o nosso pré-jogo na Fla TV+. Meia hora depois, o sinal abre no YouTube e no Facebook. E às 9 da noite, começa o jogo com a nossa transmissão totalmente rubro-negra. Dá alerta, show. Vai levantar na área, levantou. Cebolinha! Gol! Vamos torcer juntos pela classificação do Mengão. Fla TV, é mais Flamengo para você.